Bom dia, sejam bem-vindos ao Com Empreendedores, podcast maravilhoso. Para você que tem seu negócio, para você que, que não tem CNPJ, para você que trabalha, que faz a diferença no seu negócio, esse podcast é para você que quer fazer a diferença, que quer ter insights, ó, vivenciar vivenciar não digo, mas escutar boas histórias. Né? E também pessoas que estão começando pessoas de sucesso pessoas que estão passando dificuldade porque aqui não é só coisa boa não viu aqui é é, é um balanço de, de que a história é real né e então a história é real eu falo para você que não é fácil é difícil e hoje eu tô com uma convidada mais que especial um assunto e temas que eu gosto muito saúde gente saúde é uma das coisas mais importantes do mundo mais do que dinheiro, né? Pessoas de sucesso aí, pessoas com muito dinheiro perderam pessoas, entes queridos que falam o dinheiro não conseguiu salvar aquilo que eu mais amo. Então o dinheiro não vale nada quando a gente fala de saúde. Isso é muito importante. Bom dia, Leandro. Fala, galera, beleza? Muito bom dia. Bom dia, três Você me deixou no último programa, me deixou aqui sozinho. <laughs> que bom ter de volta. <laughs> Apresentei sozinho o programa. de falou, vai lá. eu, falei, não, eu fui. Tudo é de um desafio é. e conseguir encarar isso da melhor forma. Então, bom dia aí para você que está aí. Quarta-feira para você que está já assistindo. Hoje vai ser um assunto extraordinário, um assunto muito importante. Eu nunca tinha ouvido falar desse, desse cuidado que tem, né? Que a gente vai falar sobre hoje, né? Então, Dri, quem é que está com a gente hoje? Aí? Apresenta aí. Olha, hoje eu eu tô, como eu falei, né? Com uma convidada mais que especial, é... Aline Campos. Bom dia, seja bem-vinda ao Com Empreendedor. Bom dia, obrigada, é um prazer estar aqui com vocês. Acho super importante ter esse tipo de programa, né, para que inspire as pessoas, para que a gente se informe, né, mais. E fique aí, tenha exemplos, né, de superação, empreendedorismo, tudo isso que você acabou de comentar. Pois é, é nós vamos falar hoje de é, saúde. Aliado com estética, né? E tecnologia. É verdade. É. Olha que legal. Você viu que importância muito grande. O fato de você se cuidar hoje sem a necessidade de, de tomar um medicamento, onde tem pessoas que são é, aptas, outras que não, e aí acaba tendo uma dificuldade de tratar. Então hoje a tecnologia está super avançada, hein, Leandro? Hoje o negócio vai ser bacana, <laughs> maravilhoso. Queria agradecer quem está assistindo, nossos nossos inscritos para você que não é ainda ó não tem problema é só clicar no sair do chat dar um joinha que é muito importante e se inscrever no canal né Leandro exatamente curte aí porque através do seu da sua audiência aí né da sua presença a gente consegue progredir mais esse programa e manter ele vivo aí é isso aí. Aline, ó, a gente quer saber muito como começou essa história. Certo. Quem é a Aline? Como que a doutora Aline chegou, onde chegou. <laughs> Conta pra gente, por favor. Pois é, é, eu vim de uma área que era da comunicação, trabalhava com jornalismo, revista de educação, sim, nada a ver né, com essa área que atuo hoje. Porém, sempre consumi, né? Sempre consumi essa parte de cuidado das unhas, alongamento e sentia falta de algumas coisas quando o cliente, né, sentava ia no salão fazia as unhas e sentia falta de mais naturalidade uh, uma coisa que as mulheres que estão me ouvindo provavelmente vão se identificar que usam alongamento nas unhas é você ir no salão preparar suas unhas aí se encontra uma amiga ela fala nossa Adorei seu alongamento. Não sei o que. Você, você, apesar de você fazer uma extensão nas suas unhas, né? É, na Europa, eles chamam inclusive de prótese, né? Uma prótese nas unhas. É, você não gosta que fique uma coisa muito. Artificial. artificial exatamente. Então, assim, o meu olhar. Em 2016 era justamente para isso, né? É, tive aí alguns fatores na vida pessoal que me fez querer mudar de carreira, querer mudar de área, e a minha paixão pelas unhas, né? Me trouxe para este mundo. Falei, vou focar, vou procurar um treinamento, algo que me prepare para oferecer aquilo que eu não encontrava, né? E foi aí que começou a minha caminhada no mundo das unhas. É, tive a sorte assim de encontrar uma empresa alemã que eu fiz um treinamento então assim o meu primeiro contato com as unhas é, já foi assim super diferenciado e já comecei a fazer tudo sem alicate o que é um choque assim quando as Nossa. pessoas conhecem o meu trabalho e eu faço todo o cuidado, limpeza das unhas, sem usar alicate. Aí a pessoa fala, mas como assim, né? <laughs> então, ali eu já surgi com um diferencial no mercado, que é não usar alicate. É, tudo feito manualmente, na, na época era com uso de lixas. E depois foi se aperfeiçoando. Hoje, se tem o uso do micromotor, que é o mesmo micromotor que a podóloga utiliza, né? Então, a gente faz essa limpeza nas unhas das mãos, é meio que desta forma é com polimento né você só limpa o que está em excesso em cima da lâmina não precisa é o, o meu lema é quanto menos agressão tiver para unha natural melhor né então assim o que eu vendo para minha cliente e para as alunas que fazem curso comigo é a gente não está trazendo uma fórmula 100% nossa, é, não vai ter agressão nenhuma. Não, tudo que você cutuca, você já está tendo uma agressão, porque o organismo é inteligente, né? Você, uhum. ele recebe aquilo como uma agressão, então ele acaba... Por quê? Vou dar um, um... Vou voltar aqui um pouquinho. Por que que o ato de cortar as cutículas... É, é, é agressivo, né? E acaba ficando num ciclo sem fim. Porque você vem, empurra com a espátula e corta. O organismo vai mandar o dobro de cutícula ah, para ali. Tá. Então, a mulher acaba entrando nesse o ciclo, vício. nesse infinito, né? Então, assim, toda semana ela tem que estar tá no salão, porque Sim. aquilo fica feio e incomoda. Sim. Né? As manicures ouvindo isso. As é manicures é já. Não, não tem, que ser, tem que atualizar <laughs> aí, ó, a tecnologia. Tem, a manicure tem que é, mudar a mentalidade, saber que ela tem que se atualizar. Por exemplo, na hierarquia de um salão de beleza, a manicure não está no topo. Eu diria até que ela seria, se não a última, uma das últimas, né? Não é tanto que um profissional que vai trabalhar num salão você como como cabeleireiro se ele vai te trazer um certificado seja qual for vai ter um certificado um aperfeiçoamento ele é especialista nisso especialista naquilo aí se vem uma maquiadora ela traz um certificado ela fez um curso com fulano com ciclano a manicure geralmente é contratada fazendo a unha da dona do salão então ela não apresenta certificados ela não tem essa obrigatoriedade e isso faz com que ela seja visto no mercado pela sociedade como com menos importância vamos dizer assim e é totalmente errado isso né a manicura é uma profissional ela tem qualificação ela é tem uma responsabilidade né enorme então por isso que é importante ela conhecer a anatomia das unhas histologia a química dos produtos que ela utiliza porque quando eu entrei nessa área a última coisa que eu imaginei era que eu teria que estudar química, né? E eu fui estudar química de produto. Uh, nós utilizamos uma cabine com luz UV LED. E então uh, os produtos que a manicure utiliza ou a nail designer, para esmaltação em gel ou alongamento de unhas, ele tem um efeito fotoquímico, né? Ele só endurece, que na verdade ele polimeriza com o efeito fotoquímico que tem dentro do LED, vem então para vocês homens que estão me olhando, esse... <laughs> tipo não estou entendendo nada que essa mulher está falando. É, a gente, apesar de chamarmos de gel, é uma resina, né? Sim, então sim. muito parecido com a resina dentária, que a gente faz é uma restauração, é colocado, uma aplicado uma resina, entra aquele aquele aparelhinho com uma pontinha de LED. E ele polimeriza aquela resina, acabou seu problema, você vai para casa e aí, né, você tá em paz. Fica é bonito. a mesma coisa com as unhas, né? Mas, então... a, mas as unhas assim, é um, é algo que só quando acontece algum tipo de doença, dor? Não, é essa parte que nós estamos falando bonito? agora é a parte estética, é né? É só a parte estética para ter o embelezamento da unha. você é tem a opção de fazer uma extensão, que seria o alongamento, ou Passar somente um esmalte em gel na sua unha natural, que é esse o, o, o serviços que eu tenho hoje, né? É o que eu ofereço para a minha cliente e é o que eu ensino para as minhas alunas. Então, assim, uh, eu não trabalho com esmalte tradicional, né? Não, tenho, não trabalho também com manicure tradicional. Eu nunca nem peguei num alicate, porque já trouxe essa. Essa cultura né, de não utilizar o alicate na hora do atendimento. Então, assim, é um, um assunto diferenciado, porque foge daquele tradicional. Eu costumo falar assim: você ainda faz as unhas como sua avó fazia? Porque é o que acontece. Né? A minha avó fazia, a minha mãe fazia e eu faço da mesma forma. Só que tudo se modernizou. Tudo, tudo, a roupa, as maquiagens, os shampoos, tudo que, a mulher, que, que gira em torno ali do mundo da beleza, se atualizou. Tivemos uh, a inserção de tecnologia nos produtos, mas a forma que a mulher hoje cuida das unhas ainda continua a mesma, que a avó dela fazia. Então, assim, aos poucos está mudando, né? Aos poucos as profissionais estão se atualizando, estão estudando mais, porque hoje em dia... É, a gente estava até conversando aqui antes da gravação todo profissional independente da área que você atua é importante ter essa atualização você tem que ir mudando aprendendo novas coisas né é, tendo essa visão de que novas tecnologias vem chegando você pode não é, querer utilizar tudo mas você pelo menos tem que saber e ter conhecimento do que está que chegando e uma coisa básica que assim mudou o meu atendimento foi quando eu fui me aprofundar em saúde das unhas, né? Então, assim, se você tem um problema nas suas unhas hoje e você vai num pronto-socorro, tá com. Uh, caiu alguma coisa, inflamou, tá assim, com pus, uma coisa super feia, você vai no pronto-socorro, vão chamar um especialista, cirurgião de mãos. Para poder cuidar desse seu ferimento nas unhas. E, infelizmente, o que provavelmente vai acontecer é que ele arranque sua unha fora e acabou. Sem, Porque isso era perguntar. feito antigamente, né? Hoje, aos poucos, os profissionais da área da saúde estão é, se inteirando, se atualizando e estudando um pouco mais, especificamente esse nicho que é a. a a parte da lâmina ungueal né, que é esse aparelho das unhas. Então, assim, é, talvez é, você ache com facilidade aqui em São Paulo um dermatologista especialista em unhas. Mas quanto mais afastado da capital a pessoa está, menos é, é maior a dificuldade dela encontrar esse profissional então assim e é uma coisa que quando você tiver problema nas suas unhas você vai querer um cara especializado porque dói muito às vezes já não sei se acontece com vocês homens né com frequência nas mulheres acontece de ferir aqui a gente às vezes levanta uma pelinha Nossa, e dói pra dói. caramba você não imagina dói. essa região é inflamada aqui, tudo, dolorida hein? é muito quem bom. já teve uma unha arrancada do pé ou da mão sabe Nossa. o quanto dói né então assim é, tem que ter esse olhar é, eu venho nessa bandeira de que a manicure a nail designer que trabalha hoje ela tem que se especializar cada vez mais para ser uma profissional diferenciada para ser uma profissional capacitada né? uh, e assim o que eu tenho aí de, de conhecimento nos meus últimos anos, e eu acabo tendo acesso às meninas que também procuram se atualizar, eu tenho uma boa perspectiva do mercado. Estou vendo que é, quanto mais a internet abrange, né, chega na casa das pessoas, mais acesso a esse conhecimento, a esses diferenciais as profissionais têm tido. Eu queria agradecer o pessoal que está assistindo, é, Carol. Vanessa coragem é o Igor Muita gente tá comentando Eleni Eleni ó quero ver você aqui Eleni <laughs> <O Anderson risos> aqui <de> <laughs> é, então gente eu acho que é uma coisa muito importante essa questão é principalmente quando você falou do alicate uhum. eu já ouvi também falar que quando você tira a cutícula com alicate pode ser que a pessoa tenha uma rejeição e inflame o lugar onde ela e é porque, na verdade, assim, a, a nossa região das unhas, né? A cutícula vem para selar. Então, é um selamento ah. que protege o nosso organismo da entrada, né? De é, vírus, bactérias, fungos. Porque a gente vive num meio que está cheio disso, né? Então, a partir do momento que você é, cortou aquela região, você está deixando o seu corpo exposto. Por, olha só a... a as, as unhas estão nas nossas extremidades aqui, né? Então a gente fica mexendo nas coisas, a gente encosta. Uh, então, se você tiver com ferimento ali ou se você cortar, dificilmente você consegue ter um corte contínuo nas suas cutículas, onde você não esbarre numa parte viva, né? Porque a cutícula é uma pelinha morta que está em, por cima da unha. Que teoricamente elas levantam essa cutícula e vem com alicate cortando. Uhum. Só que você tem que ter muita destreza ali e nem sempre você consegue oh, fazer 100% sim. do corte é. perfeito, né? Uhum. Então é onde você acaba ferindo a cutícula e você deixou ali já uh, super aberto aquela parte que deveria estar selada, né? Então, no meu, no meu, no, no meu método de atendimento, a gente faz uma, um polimento aqui superficial da lâmina da unha, e aqui você não, não tem corte, você não mexe aqui. Aqui fica como tá, e ali você consegue manter saudável, você consegue fortificar essa unha, porque ela acaba recebendo menos agressão, porque o seu organismo não se armou, achando que naquele momento do seu cuidado com as unhas, você teve um. Um, um, um ato agressivo, né? Que é esse ato de cortar as unhas. Então, só o fato de você deixar. Muitas mulheres, inclusive, na pandemia, me relataram, né, no meu Instagram e até pelo WhatsApp. Nossa, Aline, na pandemia, fiquei sem ir na, na, no salão, estava tudo fechado. Eu percebi que a minha unha cresceu para caramba, ficou mais forte, não sei Olha o quê. Que então, assim, são coisas que você percebe nitidamente. A minha cliente. Uh, principalmente aquelas que ah eu só faço eu gosto da cutícula fundinha que é a que corta muito né com um alicate elas são as que mais sentem a diferença nas unhas após quatro semanas porque as minhas clientes passam comigo a cada quatro semanas então é uma vez por mês Nossa. que você tem esse cuidado e assim mulheres dinâmicas que não tem tempo de ficar indo toda semana é o meu público é o meu perfil porque ela vai Passa o esmalte, a Vanessa, inclusive, né? É... Ela tá agradecendo que <laughs> é... ela não cutuca mais a unha, <laughs> <mãe, exatamente>. inclusive. Exatamente. <laughs> É, sim, ela tá numa correria danada. Então, ela ter as unhas prontas durante o período de quatro semanas, para ela é um alívio, ah, é, é algo é. a menos que ela tem que se preocupar durante a semana dela, né? Então, a esmaltação e gel é uma esmaltação, é um serviço para mulher dinâmica e a manicure, você comentou que as manicures vão, né? <laughs> Ficar bravas comigo, elas têm que. É, se inspirar. É, as minhas palavras são de incentivo para que ela saiba que ela tem um serviço que agrega mais, né? E que vai trazer também um retorno financeiro maior. Porque ninguém está aqui, não, né? Pra... É. <laughs> Eu não sou herdeira, acho que tem poucos herdeiros aí. Então a gente precisa também ter serviços que monetizem mais, né? A nossa vida. Então. É, você tendo um serviço diferenciado, você agrega mais valor ao seu atendimento e você tem um retorno financeiro maior. Isso é legal, importante. Com certeza. <laughs> é o mais importante, inclusive. É, também o, ah, o reconhecimento o reconhecimento profissional, que também é uma coisa que faz a diferença, você tendo bons clientes. E você fazer um trabalho diferenciado, porque isso é empreendedorismo. É isso que é com o empreendedor fazer a diferença. Quando você, no começo do, desse podcast, você falou no, no início, olha, eu preciso fazer algo que seja diferente, né? Uhum. E como, quais com os aparelhos que você usa? Pois é, uh, então assim, tudo é, me trouxe, né? Quando eu comecei a fazer essa, esse estudo de saúde das unhas, histologia, parte química... Uh, eu cheguei num, na verdade uma cliente que eu tinha na época com problema nas unhas eu fazia reconstrução das unhas dela né Nossa. ela estava em acompanhamento com um dermatologista então eu sempre tive muita facilidade em interagir com esses profissionais né então ela ia no dermato uh, eu sempre pedia para ela perguntar alguma coisa porque afinal quem estava cuidando pe mais pessoalmente ali das unhas a cada Uh, 15 dias ela vinha ao meu espaço e eu fazia uma reconstrução. Então, eu queria sempre estar tá a par do que ela estava fazendo com o dermato e sempre tinha, né, essa, esse, esse feedback dela. Até que ela me trouxe que ele encerrou o, o, o tratamento e indicou que ela fizesse a laser terapia para as unhas porque o caso dela era de pissorias e ungueal e por mais medicação tal que tudo que ele poderia fazer de aplicação de, de medicação na área das cutículas tal nada disso tinha dado resultado então ele sugeri, é, sugeriu para ela que ela procurasse um dermatologista especialista em laser tarará, tarará. eu já havia dito a ela né, o meu interesse porque eu sempre é, nessa minha busca por novidades, tecnologias, eu já tinha visto alguns profissionais da podologia que estavam tendo muito sucesso com o uso do, da laser terapia no cuidado das micoses, no tratamento Nossa, de micose, bom. é. E eu comecei a perceber que não tinham profissionais manicures que utilizavam esse aparelho. Então foi o que na hora me deu start. Falei vou atrás disso, vou me capacitar para isso fui atrás de um curso de capacitação em laser com a doutora Vanessa coragem uhum. <laughs> e ela ficou encantada com o meu método de atendimento e me sugeriu falou aline vamos uh, eu te ajudo se você quiser uh, a criar um protocolo seu de laser terapia para cuidado das unhas e então eu fiquei estudando esse esse pro, esse meu protocolo durante um ano fazendo testes, uh, vendo o que dava certo, o que não dava certo, e dentro desse meu desse meu estudo para para cuidar, né, para fazer esse tratamento da unha cometida por fungos ou bactérias, eu acabei ganhando um presente, que foi descobrir que eu também poderia ter um outro lado do uso do laser nas unhas, que é o, o lado do fortalecimento. Né? Então, é, podem se beneficiar com o uso do laser nas unhas, não só as pessoas que têm doença nas unhas, mas também aquelas pessoas que têm fragilidade nas unhas. Um, por exemplo, mulheres que têm doenças autoimune pessoas, né? porque eu tenho homens também que passam comigo que têm psoríase e ungueal, uh, distúrbios hormonais, tudo isso desencadeia fragilidade nas nossas unhas. Nossa, Lini, você falou que é o primeiro podcast seu. É. Você tá super bem, olha. Tô... Tá, Ai, nossa, obrigada. tá maravilhoso esse podcast. <laughs> é... Porque eu tô nervosa um pouco, não, mas obrigado, precisa, vocês me deixaram à você vontade. Tá muito bem, você tá muito bem. <laughs> e o fato de, de, de cuidado para homem, uhum. nossa, até o Ricardo Rose mandou um abraço era minha pro Ricardo. Isso daí era minha Ricardo Roz, obrigado por estar é. tá assistindo. Uhum. Olha, é, homens. Né, hoje são muito mais homens que se cuidam, claro. muito mais homens que se preocupam com a estética. né uhum. é, Até tenho alguns amigos aí que fazem a sobrancelha e, é. É, e, e se cuidam. <laughs> Isso é muito legal, é um avanço, uhum. né, principalmente para os homens. Com certeza. É, e aí, as consultas uhum. com homens? É, a, a unha ali. A... Uhum. Eu tenho é, é, clientes né, masculinos. <laughs> tanto de noivas que me trazem eles. Olha. Desde unha roída. Não, olha, Aline, não aguento mais que ele rói muita unha. O dedo é. dele tá ficando feio, tá ficando machucado, porque vai deformando vai, mesmo, vai. né? Então já tive esse caso. Tem o caso de mãe que traz o filho naquela idade do de adolescente, 16, 17, ele já tá passando ali, né? por um momento onde ele já quer sair, já tem as meninas tal e aquilo incomoda então ele fala não sim, quero mais roer a unha só que sozinho às vezes ele não consegue né sim. então se eu faço ali aquele polimento, dou aquela limpeza ele vê a unha é porque a pessoa que rói unha uh, e ela vê as pelinhas levantando óbvio ah, que ela sim, vai levar na boca verdade. e vai puxar é. então se eu faço ali aquela limpeza e as, a como é, um polimento não fica pelinhas levantando e isso dá um. um a facilita a pessoa a deixar de roer, de ter esse hábito, né? De roer as unhas. Porque você não tem as pelinhas que ficam ali te incomodando. E isso é, assim, o um pé na roda. Você rói o É com certeza, Leandro. Ronaldo. Eu tô rindo porque, assim, na minha época, meu falava pra colocar pimenta. Pimenta. É, Aí, eu, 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 eu... Aí eu não tinha essa especialidade. Não tinha ainda. essa tecnologia, né? Era época. mais fácil. Coloca pimenta, ardeu, não. Não, eu, eu ia perguntar. E funcionou se... a pimenta? Eu, só, eu, não, eu, não, eu nunca. Hoje eu só eu tinha uma agonia ai, com, ai. com o alicate, né? Uhum. Com o cortador de unha que parecia que ia cortar o meu dedo. Então eu tinha ai. essa agonia, eu não gostava. Aí eu ficava só assim, né? É, puxando. Hoje tá não, vendo? hoje eu. Eu é. já tenho uma agonia assim, cresceu um pouquinho eu já corto, né? <laughs> pois pode é. Ver que é. Não consegue é deixar muito comprida, né? Não. <laughs> tá certo. Mas aí então, além desse, dessa parte, né? De roer as unhas, também tem o cliente que me procuram para tratamento do laser. Uh, porque. Isso dos homens, né? Que eu acho que a mulher ela procura mais facilmente. Então, assim, é, tenho cliente, homens que me procuram para cuidar é, dessa parte das unhas, é, tanto dos pés quanto das mãos, né? Porque geralmente a pessoa que procura o tratamento em laser ela já tentou curar aquela micose com os medicamentos tradicionais e não teve sucesso. Quem aqui é não conhece alguém uh, que já? fez tratamento de micose da dois três meses a micose voltou a pessoa tipo nossa tá dez anos tratando essa micose nunca <laughs> sarou porque na verdade não é simples o tratamento é para eliminar uma micose ele é demorado e ele precisa é, ter assiduidade então a pessoa que o, o paciente que está fazendo o tratamento daquela micose, ele, prece, ele não pode esquecer de passar ou de tomar é o verdade. medicamento, porque o home care, que a gente chama de home care, que é o cuidado dele ali em casa, é importantíssimo. Então, assim, e óbvio que a gente esquece, a gente, putz, dormi e esqueci de passar o esmalte lá, o medicamento tópico, né? Porque para micose sim, você tem sim. tópico ou vioral. E aí, então, assim, quando você faz o tratamento com o laser nas unhas, uh, de cara, se, a gente faz um procedimento chamado terapia fotodinâmica, né? E nessa, nessa intervenção, a gente elimina o fungo e bactéria ali já na primeira aplicação. E depois você tem o cuidado de ir mantendo aquele ambiente estéreo para que não haja, né, uma... uma Reinfecção, vamos dizer assim, uma proliferação daquele fungo. Então, por isso que as sessões elas têm que ser pontualmente a cada uma semana durante né, o período de tratamento. Porque você limpou o ambiente mas você precisa manter ali esterilizado até o final daquele tratamento para que você tenha uma resposta né da, daquela lâmina e você já comece a ver então assim eu tenho resultados de antes e depois de, de unha que em dois meses você fala nossa senhora que mudança né de, de aspecto é visualmente visível que você melhorou aquela unha que já não tem mais fungo ali agora você que depois que você elimina o fungo você tem que dar só o tempo de crescimento com o laser a gente estimula o crescimento então aquela unha cresce mais rápido a unha do pé então cresce é, bem mais devagar do que né uns unhas das mãos então assim você tem hoje como utilizar da tecnologia para cuidar de, desse tipo de acometimento, desse tipo de doença. E um outro caso que eu acho assim importantíssimo é as pessoas que não podem, às vezes ela, ela quer cuidar da micose, mas ela não pode porque ela já faz uso de outros medicamentos. Ou ela tem algum problema no fígado ou nos rins, e isso vai, impede ela de ter aquele uso né, do, do fluconazol da vida e alguns desses fármacos. Que acabam deixando frágil, né? Porque eles afetam os nossos órgãos, afetam o nosso organismo e qualquer medicamento que a gente toma são drogas, né? Então, assim, o laser, ele tem esse benefício, né? A gente consegue tratar. Sem precisar afetar o organismo do paciente. E isso, para mim, assim, é algo incrível, é, para mim é o que faz total diferença no tratamento da micose com o laser. De cada 10 pacientes que fazem tratamento assim com laser, apenas três é, não conseguem ter resultado de 100%. Né? O resultado vem. As, nesse nesse Nesses três aí, você precisaria ali de uma alternativa a mais além do laser. O restante, 100% com laser, você consegue ter, é, você consegue tratar. E um detalhe muito bom é que a gente não tem remissão. Então, Encontra você... Enquanto indicação não tem diabetes Olha, não, né? para assim, você tendo um profissional, né? Que tenha a técnica, que seja capacitado de utilizar o laser... Uh, in inclusive em pés diabéticos, é, você consegue utilizar a laser terapia para benefício é, da, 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 daquele paciente, né? Aí a gente entraria no uso do laser é, de forma sistêmica, tá? Que é ele com essa pulseirinha que você coloca na artéria radial Nossa. e ele emite o, o laser... Na forma, na corrente sanguínea, e aí você traz oxigenação, assim, vários benefícios. São inúmeros benefícios que você consegue. Com o laser irradiado na corrente sanguínea. A Carol até perguntou como é que se usa isso daí, né? Como que se, <laughs> se dá a volta? Esse é o aparelho. Né? Gente, olha esse que é aparelho bacana. Esse é o aparelho de laser. Olha é só. um aparelho de baixa potência, então ele não tem dor, né? Não queima, não aquece. É, às vezes as pessoas me falam, Neline, né, mas isso para tratar essa micose vai doer? É. <laughs> não, gente, não dói. É totalmente indolor. É super eficaz. Ele. Você a gente faz com o laser o uso pontual, que no caso das unhas eu aplico pontualmente, né? Em pontos estratégicos que eu né, vi que eram que me davam resultados. E eu tenho a parte sem ser o uso local, o uso sistêmico, que eu encaixo na pulseirinha. Essa pulseirinha vem aqui na artéria, na, na artéria radial e vai emitindo todo esse benefício do laser para a corrente sanguínea. E aí assim. Vou te falar que eu tenho é, relatos né das minhas clientes porque todas elas recebem este benefício quando entra no meu espaço, mesmo que ela vá fazer a parte estética. Oh, Foi fio. no meu espaço fazer uma esmaltação. Eu coloco ela no ilib quando ele está de forma sistêmica a gente chama de ilib. Boto, boto ela no ilib e ela vai recebendo este benefício enquanto está fazendo a parte estética, só a parte da beleza. E aí o que muitas relatam para mim. Nossa, tomei um Tramal antes de vir, tô, mas não adiantou nada. Tô com as minhas costas doendo, no meu cóccix, ou então o meu ombro. Dez minutos que elas estão no Ilíbe, elas falou: ah, "Nossa, eu já não tô sentindo mais". Então assim, é algo que você sente na hora o benefício só em relação à dor. Dor de cabeça, sentou com dor de cabeça, põe o e passa. Então assim, laser é vida, é uma coisa que muda, <laughs> é fantástico, Achei porque que é só pra unha. Não, então, o uso local para unha, e eu faço a parte sistêmica, porque uh, um estudo realizado por uma universidade norte-americana chamada Duke University, é, eles, eles, fizeram, eles, eles descobriram, na verdade, eles atestaram, porque já tinha esses rumores, né, mas foi o primeiro estudo que eu li sobre isso, uh, atestando que 10 horas após o uso do esmalte tradicional já é encontrado no exame de sangue os componentes desse esmalte, alguns disruptores hormonais. Então assim, o produto que a gente põe nas unhas para fazer a parte do embelezamento acaba entrando no nosso organismo e afeta a nossa saúde, né? Então assim, lá fora, na União Europeia, nos Estados Unidos, eles têm a associação, é, algumas associações que fiscalizam a indústria cosmética. Aqui no Brasil eu não conheço ainda nenhuma associação desse tipo. Uh, já li um estudo da ProTeste, que eles fizeram com esmaltes de farmácia também. Entraram, pegaram assim as, as, as marcas mais conhecidas: Colorama, Impala, Risque E assim, é tudo muito bagunçado. Para vocês terem uma ideia, o uh, um esmalte hipoalergênico uh, continha. Porque hoje em dia, eu não sei se eles mudaram a formulação, né? Então, na época desse, desse, desse teste, o hipoalergênico continha em sua composição um composto chamado tolueno, que é totalmente, assim, proibido de ser utilizado. Nossa. Então, porque ele já foi comprovado que ele é altamente cancerígeno, né? Então, a gente tem três vilões uh, da, de, de componentes do esmalte. Eu vou me ater só ao esmalte, tá? Que é a área que eu atuo, mas ele tem na... Em, em, maquiagem, cremes, shampoo, esses pro, esses componentes podem conter em qualquer um desses, né, desses produtos, mas vou me limitar a falar só aqui dos esmaltes. Os proibidos que não devem conter dentro do esmalte: tolueno, dibutilftalato e o formol, que é o formaldeído. São três assim que você tem que pegar o vidrinho e ler. E a gente não tem o hábito de ler. A composição de nada que a gente consome. É Essa verdade. é a realidade, né? Então, assim, a gente acaba é, trazendo para dentro do nosso corpo metais pesados, é, é, alguns químicos que vão desregular né, a nossa parte hormonal, principalmente para nós mulheres, é, algumas coisas que fazem muito mal para o nosso organismo. Então, por isso que eu tenho esse foco na saúde. É as pessoas, às vezes, falam: nossa, que besteira. Uma vez eu recebi fiz um post né com esse alerta dos componentes químicos que tem no esmalte como que a gente absorve isso como né que pode prejudicar e a moça me escreveu Nossa mas que absurdo se fosse mesmo se fizesse mal seria proibido não estaria não vendendo na farmácia não estaria vendendo no mercado não sei o que tal e, e a quantidade deve ser pequena quantidade não é nada que mate assim né fez uns comentários assim aí eu falei bom não é usar uma vez que te prejudica é o uso contínuo. Quantas vezes você faz a unha? Quatro vezes no mês. Então, durante quatro vezes no mês, você está indo lá cortar a cutícula, que é uma proteção que você tem nas suas unhas. Então, você já deixou o ambiente ali exposto, aberto para o seu corpo. Depois, uh, você aplica o esmalte comum, aquele esmalte tradicional. Dentro de um vidrinho de esmalte, 85% daquela composição é solvente. Vocês, homens, sabem o que é solvente. Solvente sim, corrói. Sim, sim. Então, assim, além da gente ter a parte é, corrosiva ali, né, do, do, desse componente do esmalte, você ainda tem todos aqueles a, químicos que entram no nosso organismo. Porque o esmalte evapora, formou a película, mas as suas substâncias estão entrando... No nosso corpo e aqui embaixo do nosso dedo a gente tem as terminações nervosas e o fluxo sanguíneo, são todas aqui no leito da unha. Né? então a nossa unha aqui é um casco literalmente queratina dura a gente né é, aqui ó, a gente não tem dor não tem sensibilidade nem nada mas lá no leito que quando a gente perde a unha fica super sensível aquele é o leito da nossa unha então assim acaba caindo ali cai no fluxo sanguíneo e acabou você já está absorvendo todos aqueles químicos né então assim quando a gente pensa em ter foco na saúde da unha é eu, eu tenho todo esse olhar né então se eu vou comprar um produto para o meu espaço eu vou saber qual que é a matéria-prima daquele produto daquele gel como que ele é feito este cuidado é o que eu tenho é o que eu passo para as pessoas que né que, que que vem se atualizar comigo ou que bate um papo comigo eu falo gente a gente tem que ter consciência do produto que a gente utiliza nas pessoas porque se eu tenho alternativa eu quero o melhor não me importa se ele está um preço um, um pouco mais acima porque uh, às vezes no mercado da beleza você procura, ah, esse aqui é mais barato vou usar esse aqui mesmo e não você tem que oferecer o que é melhor para sua cliente para o seu cliente sempre acho que independente da área que você atua né mas nessa área que eu tô e nos meu do, dentro assim do meu atendimento eu busco sempre o que é melhor então eu procuro saber a química daquilo porque eu sei que tudo que eu colocar na unha daquela mulher Vai ser absorvido, vai cair na corrente sanguínea. Então, o que eu tiver de menos agressivo, eu aplico e eu escolho para entrar dentro do meu protocolo. Hoje, eu só utilizo duas marcas que são importadas no preparo da unha natural da minha cliente, porque eu ainda não consegui é, encontrar uma marca nacional, infelizmente que eu consiga, né, utilizar aí na unha. Espero ansiosamente que isso aconteça porque vai me custar menos <laughs> do que investir num produto, né, europeu, mas por enquanto, infelizmente, é só lá de fora que você consegue um produto que vai ter ali durabilidade, né? Porque eu garanto, ofereço o que eu ofereço para minha cliente é ter as unhas lindas durante quatro semanas. Então, eu preciso de produtos que me assegurem isso. Além da minha técnica e do meu conhecimento, eu tenho que ter produtos que dê esse respaldo para mim. Senão, eu também não consigo trabalhar. Olha, <laughs> eu, eu vou falar que. O uso, ela falando de um produto, e eu observei as mãos dela, é destaque total. Sua mão é <laughs> muito, suas unhas são muito bonitas, né? Obrigada. E eu vejo que... E olha aqui em casa é de Ferreira Espeta tal, é. né? <risos> <risos> Estas unhas aqui precisam já ser feitas, mas é, dentro do, né, desse meu meu tipo de serviço esse é o benefício desse tipo de esmaltação desse tipo de cuidado é você ter sua unha natural fortalecida porque o, o esmalte em gel ele te dá resistência né então sua unha ah. já não fica quebrando à toa uh, a tecnologia dos produtos hoje deixa a unha uh, não deixa a unha abafada que isso é um mito ah. que a gente tem de que a unha precisa respirar a unha não precisa respirar, porque todo o oxigênio que a gente recebe é, para as nossas unhas vem de forma interna, né, através do nosso fluxo sanguíneo. Ah. Então, tudo que é de, de oxigênio vem de forma interna e não externa. Mas de onde surgiu esse mito né, da unha ter que respirar? Porque até médicos falam isso para suas pacientes. É, ela tem que respirar porque ela precisa de uma pausa dos químicos. Então, assim, se a mulher utiliza um esmalte desse comum nas unhas, uh, vou okay. dar um exemplo da unha do pé, porque na unha da mão não dura quatro semanas. Mas nas unhas dos pés, a mulher vai lá, faz o pé. Um mês depois ela volta na manicure para tirar aquele esmalte e aplicar outro. Provavelmente as unhas dela vão ter uns pontinhos brancos, né? Esses pontinhos é, geralmente são leuconíquia e não, não é uma doença em si, mas ela é uma saturação devido ao químico do esmalte. Ai. Então aí foi de onde é, surgiu essa, essa essa questão de ai, ah, tem que dar uma pausa para sua unha respirar. Então, na verdade, não é para unha respirar, sem, é pra, ela tem que estar tá livre daquele Deixa químico. Isso, porque você abafou a unha, aí é toda aquela todo aquele solvente que eu comentei com vocês ficou ali em cima. O quê? Corro aquela unha. Então, a unha fica fofa, a unha às vezes fica úmida demais, devido à composição do produto que se aplicou naquelas unhas, né? Então, eu acho que. Esse olhar para o cuidado, para a manicure moderna, nem o designer, a profissional, ela tem que ter esse olhar, porque a cliente está se modernizando, né? Hoje a mulherada está na internet, está buscando, ouve falar, e se a profissional dela não estiver atualizada, ela vai procurar uma outra que esteja, porque eu recebo muitas, eu já falei que qualquer dia eu vou sair na clínica, na frente da minha clínica, e vai ter o bando de manicure lá querendo bater em mim, porque eu trabalho numa rua que, juro para vocês, sei lá, deve ter uns 10 salões. E todo dia eu recebo é, cliente que vem, ah, eu fazia unha no salão tal, mas tá tão fraquinha, tal, não sei o quê. E aí elas começam vir para experimentar, ah, eu vou testar esse seu método para ver se é bom. E não voltam, né? Elas não, não retornam mais pro salão, ficam ali comigo. Aí começam fazendo a, a unha das mãos. Daqui a pouco, daqui dois meses, que ela vê que a unha dela tá boa, que a unha dela não quebrou, que em três meses ela chega pra mim... E fala, Aline, por favor, corta a minha unha que tá muito comprida, eu não tô conseguindo fazer nada. Nossa. E é a unha natural dela, não é alongamento. Né? Isso. Então, isso assim, só quem é mulher sabe qual é a satisfação de falar isso. Aí ela fala, poxa, se deu certo com a minha unha das mãos, eu vou fazer o pé também. Aí elas vão lá e começam a fazer o pé. E aí a manicure perde ela porque elas não voltam nunca uhum. mais no salão tradicional, né? Não, eu vi que a, que a sua unha é bem grossa, né? E deu pra. O, é assim, que você fala que a ele é, que é a, aqui, você né? Ver que... É porque o ela fica mais resistente porque você tem a camada do gel que polimeriza ali, né? Então assim, e o fato você falou disso das pontas, o que é interessante a gente comentar aqui também que eu sempre eu sempre eu tenho até vídeo, acho que no meu Insta mostrando isso. Mas para as minhas clientes todas que chegam lá, eu sempre comento que a forma que a gente lixa a unha tradicionalmente não favorece o fortalecimento dela. Porque a, a parte da nossa borda livre, que é essa parte das pontas, ela precisa ter resistência, porque é onde a gente recebe os impactos, né? Então assim, se eu venho com uma lixa e faço este movimento por baixo, Lixo, eu estou afinando. Porque vamos imaginar que as camadas de queratina elas são como se fossem folhas de sulfite, né? Então, vai formando as camadas. Eu venho com uma lixa aqui e começo a fazer este movimento por baixo. Eu vou afinando essas camadas. Quando eu venho com a lixa em pé aqui e faço o movimento na unha, eu estou deixando ela com uma espessura maior então ela fica mais resistente quando eu deixo ela com uma espessura muito fininha eu, ela fica fácil de quebrar porque ela ficou fina literalmente eu afinei aquelas aquela lâmina né e assim gente cuidado eu, eu sempre eu acredito que quando a gente tem conhecimento quando você entende um processo você não volta mais a fazer o processo que é, seria prejudicial. assim que, prejudicial né então a gente tem a unha, Aqui, ó, acima, nesta falange aqui, bem nesta região, é onde tem a matriz e é a produção de queratina tá aqui. Então eu sempre comento que bateu o dedo no carro, a unha quebrou, que ótimo, porque ela tá aqui para isso, é a proteção. Caiu, vai nascer outra. Agora quando você bate sua unha ou você tem algum trauma nesta região da matriz, é onde você pode não ter mais a sua unha formada, é onde você pode ter ali um dano, é, para sempre nas suas unhas, né? Então, quando a gente mexe com alicate, quando a gente empurra com espátula, hum, é, é onde a gente causa pequenos traumas dentro desta região da matriz, né? Então, aqui a, a conscientização da profissional em relação à delicadeza das unhas é importantíssimo. Nos Estados Unidos, por exemplo, em alguns estados é proibido, né? tirar a cutícula não se tem eles nem têm esse hábito lá para ser sincera é, quem geralmente faz cuticulagem fora são brasileiras que Nossa. moram no exterior é então assim eu fui fazer uma live com uma nutricionista e ela falou aí ah, vou vamos abordar a questão de lá fora elas não terem hábito de tirar cutícula eu falei vamos aí eu fui fazer uma pesquisa né no estado de nova york uh, o profissional abre um salão, o um estabelecimento e ele precisa exigir é, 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 certificados da profissional que ele vai contratar, claro. né? E a profissional para estar apta a trabalhar naquele estabelecimento, ela precisa de uma licença. Eu não sabia disso. Aí eu falei, vou pesquisar mais sobre essa licença para entender melhor, né? Aí vi nos PDFs no site uh, que é o seguinte, lá você solicita pra, pra, na, no, não sei qual que é o, o órgão responsável por isso, que agora eu não vou lembrar, mas eu tenho publicação sobre isso, depois eu vou até colocar ali nos meus stories para a mulherada ver. Então você vai naquele lugar, você solicita essa autorização, tá? E aí o que acontece? Você vai ter uma prova, eles vão te agendar uma prova te teórica escrita, você vai fazer essa prova, passando nesta prova, você tem que apresentar o seu certificado com mais de 100 horas de curso. Então assim, é algo uh, no nosso, na nossa realidade aqui do Brasil é como se você tivesse que ter um, um, um curso de podologia para poder trabalhar num salão. E isso demonstra o quê? Que as profissionais lá, elas acabam sendo mais capacitadas, né? E aí, dentro desta lei de não poder ter alicate, o que, que eu achei? Eu achei lá que somente a, a nail technician, que é a, a manicure, ela não tem habilidade técnica para trabalhar com objetos cortantes próximo à região da cutícula, por ser uma área muito delicada. Exatamente assim está escrito no documento. PDF que eu, né, que eu traduzi porque tava tudo em inglês. Então, assim, é, eles lá fora já tem esse olhar, né? você não deixa, aí ah, não pode uh, usar alicate porque é modinha, não? Porque é algo que traz um, um é, é algo prejudicial. Porque se a pessoa, aqui é para gente no Brasil, é normal. Que mulher, eu não conheço uma mulher que ao longo da sua vida de cuidados com as unhas nunca tenha levado um beliscão de um alicate na unha. Ai, puxou ali uma. Uma pelinha, né? Deu, o corpo, puxou um bifinho, não sei o quê. Você vê um monte de. As minhas clientes falam, Aline, você tirou a minha paixão de ficar olhando a, a as unhas das, das celebridades. Porque antes eu olhava o um Instagram, elas postando a unha, eu falava, nossa, que unha linda, que esmalte lindo. Hoje, quando elas postam, eu fico analisando. Nossa, mas olha, machucou a cutícula. Nossa, mas essa, essa unha tá muito. <laughs> Porque você começa. Elas começam a ter um olhar também mais técnico, assim como eu, né? então assim uma unha a gente, eu, o que eu gostaria e o que eu faço no meu trabalho no meu atendimento e quando eu me comunico com alguém é mostrar a importância de ter esse olhar para o cuidado das unhas porque o que a gente aprendeu que era bonito não é saudável né então eu acho que a gente mais do que nunca hoje em 2022 as pessoas buscam não somente a beleza elas buscam também estar saudáveis né então eu não vou Uh, fazer uso de algo que vai prejudicar a minha saúde. Não. Se eu tenho uma alternativa, eu vou na alternativa. Porque eu quero estar tá bonito, mas também quero estar tá saudável, né? Então, eu acho que esse olhar é importante. É você buscar e saber que tem alternativa mais saudável em relação à saúde das unhas, né? Eu tive no ano passado o prazer de ter uma dermatologista é, indo até o meu espaço, conhecendo, né? Ela fez vídeo comigo de lá, indicou para para as pacientes dela. E é assim: é algo muito gratificante, né? Para mim, ter uma profissional dessa área dermatológica me indicando, falando que antes ela não entendia, que ela foi lá, procurou entender e que ela indicava que ela tinha algumas pacientes que perguntavam para ela: ah, esse gel nas unhas faz mal, prejudica tal. Então, ela foi, perguntou para mim, eu expliquei para ela, mostrei a importância, né? De, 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 do produto. Imagina, você tem hoje resina que é a base de resina dentária. Então o gel que você vai aplicar numa extensão de unha daquela mulher não vai agredir. É uma base neutra que ele tem, né? Então assim, eu uso uma base e, assim, detalhe muito importante, deixa eu explicar para vocês. Quando eu ponho o produto dentro de uma cabine, vocês já viram uma cabine de que seca a unha? Já. Parece, eu né? Já. Você põe a mãozinha eu lá eu... dentro e tem uma luz. É. Quando eu passo o esmalte ou o alongamento na unha dessa mulher e ela põe a mão ali dentro, ele endurece, ele polimeriza. É como se ele tivesse plastificado. É como se eu fizesse na unha dessa mulher um envelopamento. É exatamente isso. Eu faço uma película que está protegendo a unha dela de agentes químicos. Então ela pode mexer com detergente, ela mexe com algumas. Ela tem uma vida mais livre sem danificar as unhas dela, porque está com essa película vocês né? não põem a película no carro para proteger dos arranhões tal? É uma película para as unhas. Mas tem um eu... tempo, tem um período pra... Tem um período de três a quatro semanas a gente tira é e aplica de novo. Eu coloquei muita película de, eu coloquei muita película que eu usava uhum. a colouver, né, nos celulares então, Isso, pois é, é as... exatamente, né? Você faz aquela proteção. É da, da, daquele, daquela superfície, e fica bem né? rígido, Nossa, fica muito fica. forte Então, assim, o produto em gel ele dá 50 vezes mais resistência às unhas do que se ela tivesse sem aquela proteção. E na hora que vai o produto em gel, a resina ali dentro da luz UV, ela polimeriza. E o que para mim traz o um maior benefício é que não tem químicos sendo absorvidos pelo nosso organismo, o que acontece na esmaltação tradicional, né? Apliquei o esmalte tradicional acaba caindo na corrente sanguínea segundo a Duke University após 10 horas da aplicação com a esmaltação em gel você não tem esse tipo de absorção porque ele polimerizou, não vai ser nada absorvido e eu acho que no mundo de hoje isso faz muita diferença Marco, muito, <laughs> muito Ai, a, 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 aqui tem bastante pergunta, o Marcelinho vai responder ali. Não. A, vai mandando sua pergunta aí, a gente vai responder todas bastante Mande gente me. ali, Sério? É, Olha, é, o Mar menino. Marcelinho vai responder. Fala aí, Marcelinho. Mandei, Ó, tem uma pergunta gente. aqui bem legal do Igor Santos. Uhum. Eu jogo futebol e machuco muito minhas unhas e uhum. fica sangue preso uhum. na, na unha por um pouco tempo, causando dores. Uhum. Isso pode afetar é, alguma coisa com o dedo dele? <laughs> é meu irmão isso aí. É. <laughs> Pois é, é, ali acaba traumatizando né, as unhas dele, porque está sempre tendo aquele impacto. E geralmente o que acontece? As unhas não ficam tão curtas. Então, a unha cresceu um pouquinho, ela já encosta na chuteira e fica na hora que ele vai jogar, faz esse trauma, é onde sangra. Aí, o que, que eu poderia indicar para ele? Primeiro, manter as unhas sempre curtinhas, que já vai evitar de ter o trauma. Né? e aí no, no caso se ele fosse meu meu, meu paciente aplicaria o laser para que houvesse o que a, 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 essa desinflamação né para que houvesse mais oxigenação esse, esse sangue que fica pisado já não ficaria né a gente teria ali um alívio imediato da dor porque isso quilo deve ficar dolorido e não é não é saudável, Igor. Fica a <laughs> Não mantenha as suas unhas assim, porque não é saudável. Tenta aí uma alternativa, uma chuteira um pouco maior, para não ter, ficar tendo atrito aí com as suas unhas. Ou aplicar um laser, um tratamento um aí. um laser, uma vez por vamos mês. lá na clínica que é. <laughs> Mas qual, qual que é a diferença do, do seu serviço para a pessoa que é podóloga? Ah, então, a podóloga, ela basicamente cuida dos, das unhas dos pés. Né? Eu conheço particularmente poucas podólogas que também oferecem cuidados para as unhas das mãos. E eu vim do oposto. O meu foco é sempre o cuidado com as unhas das mãos. Então, por exemplo, quando eu estudo a ah, um fungo, ah, alguma doença dessas, né, bactéria que afeta as nossas unhas, eu estou estudando como que ela afeta a unha da mão, porque o ambiente que a unha da mão está é um ambiente diferente da unha dos pés. Então, às vezes você tem o mesmo fungo na unha do pé ele manifesta de uma forma e na unha das mãos de outra forma. Então assim hoje graças a Deus a gente tem uma linha de profissionais da podologia que se tem a opção de se especializar também nas unhas das mãos que chama quirodactologista. <laughs> Olha só que nome difícil, né? Então a pod... é porque os membros superiores das mãos são quirodáctilos, medicina, né? na, na medicina a gente se, cientificamente falando e do pé são os podo... Então, do, o, a, a profissional do pé é a podologista, a profissional da mão é a quirodoctolo, quirodoctologista. É um nome super difícil, Sim. né? Acho que não vai pegar. Um dia eu ainda conversei com a profissional que ensina né as podólogas nessa, nessa nesse nicho das mãos falei gente tem que arrumar um outro nome para <laughs> para para essa profissional especializada nas unhas das mãos então assim o meu foco é unhas das mãos óbvio que eu atendo clientes né no, no atendimento ali dos pés o fungo nos pés mas eu tenho sempre um olhar mais focado para o cuidado das unhas das mãos e o meu diferencial por exemplo hoje é a pessoa tem um fungo no pé está com a micose. Ela pode ir em qualquer podóloga que hoje a maioria das podólogas tem o laser em suas, né, em, no, na, na sua sala de atendimento. O meu diferencial é porque eu vejo que o meu resultado dentro daquele protocolo que eu criei, ele, a gente tem uma resposta mais rápida, né? Aí eu não sei exatamente se é os pontos estratégicos que eu trabalho, né, estimulando com o laser a assiduidade, né, a da, da frequência que ela vem, que ela faz os retornos comigo, a explicação e a importância que eu explico ali na hora do atendimento, o cuidado que ela deve ter em casa. Então, assim, é toda uma conscientização né, daquele, daquele paciente para que ele, em conjunto com os cuidados pessoais dele em casa e as nossas sessões de terapia laser, tenha um resultado aí maior. É, num, num período menor, né? A gente tem um bom resultado num período menor e faz, o, o resultado faz com que ele não desista das sessões, porque eu já vi muita podóloga falar: nossa, elas vendem 20 sessões às vezes, e a pessoa não volta. Você vai em é. 20 sessões em algum lugar? Não vai! Né? então assim se você não vê um resultado rápido acaba desestimulando às vezes mesmo que você pagou você nem volta para fazer as sessões e o, conforme os pontos que eu estimulo uh, o fato também eu mantenho as unhas uh, eu corto a unha assim só em caso realmente de extrema necessidade e a abordagem da podologia já é diferente então assim nós temos abordagens diferentes né não que ah tem um uma abordagem correta e uma que não é correta não cada um tem o seu estilo de trabalho no meu estilo de trabalho eu tenho sempre a visão estética um médico dermatologista ou uma podóloga ela não vai ter esse olhar estético ela vai pensar primeiro que vou eliminar essa unha feia suja velha que está aqui você se, se vira daqui seis meses e a sua unha começa a crescer de novo e tá tudo ok. Eu não, eu tenho esse olhar já para o lado estético, sei o quanto é importante para o psicológico feminino, principalmente, não ficar sem as unhas. Então eu tento preservar aquela unha que foi danificada, vou. Tratando enquanto ela cresce e vai embora, mas aí eu uso o quê? A parte estética para camuflar, né? Então hoje a gente tem produtos que camuflam a aparência feia de uma unha enquanto ela está se recuperando e voltando a ter saúde. Quanto tempo demora uma sessão uhum. para aplicar o gel, deixar tudo pronto? Quanto tempo? Olha, eu sempre reservo duas horas, horas. para cada cliente. Então a aplicação da esmaltação geralmente gira em torno aí de uma hora e meia, né? Mas entre a explicação toda que eu falo para ela, porque ali é um atendimento totalmente diferenciado, né? É, a gente tem, ela vem comigo a primeira vez, eu vou explicar para ela todo o meu processo, faço uma análise das unhas dela. Antes dela vir comigo, assim que ela agenda um horário, eu já envio envio para ela um formulário para ela me falar sobre a saúde. Porque, veja bem, como é que eu vou cuidar da unha de uma mulher se eu não sei o histórico dela de saúde? Então, de repente, ela usa remédio, ela tem. Ela trata tireoide ou ela está com a tireoide uh, alterada. Tudo isso reflete nas unhas. E se eu não souber o ambiente que eu estou aplicando aquele produto, eu não vou ter sucesso e o meu produto vai sair rápido. Então assim, é todo um estudo das unhas que eu vou atender. Eu preciso já eu, eu começo a estudar a unha dela antes dela vir no meu espaço. Então ela me respondeu o questionário, eu já vou ler, já vou saber mais ou menos o que me espera antes na conversa prévia pelo WhatsApp. Ela já me falou qual que é a queixa dela? a Aline, minha unha não cresce, já tentei fazer alongamento, não deu certo. Ou então, nossa, uh, só pinto, mas não dura, fica três dias de escama, é muita descamação. Tá? Então, ela já me passa qual que é o problema dela, eu já vou estudar. E uma coisa que é interessante é que cada cliente minha tem um protocolo. Né? E elas até comentam, falam: Nossa, Aline, lá em casa eu falo que eu estou indo na médica, porque se eu falar que eu estou indo né, fazer a unha, o povo não entende. <laughs> porque é justamente isso: né? a gente acaba tendo um acompanhamento, eu tenho um prontuário dos atendimentos. Então, quando ela chega, a, a minha cliente chegou aqui hoje, eu vou saber qual foi o processo que eu fiz na unha dela anteriormente, qual foi o produto que eu usei a primeira vez que ela veio. Então, é todo um cuidado diferenciado e um olhar é, para esta minha cliente maravilhoso <laughs> gente você entende que, <laughs> que quando a gente fala de empreendedorismo a gente fala de pessoas que se dedicam que estudam que faz a diferença pode parecer simples e ao ao a fazer a sua unha mas você tem um cuidado diferenciado como esse um cuidado com a saúde em primeiro lugar em nenhum momento a gente falou que o, a gente está aqui colocando valor naquilo que está sendo feito. A gente está falando muito em benefício, em saúde. E para você que está empreendendo, você tem que se preocupar com os benefícios do seu negócio, para que o seu negócio alavanque. Eu tenho certeza. É, hoje foi um atendimento, tá sendo um, um, um podcast diferenciado, porque eu nunca tinha ouvido falar. Você já ouviu, Leandro? Nunca caramba, cara, eu falo que, olha eu, eu, eu quero muito presentear minha esposa Juliane, que eu amo muito a ir ao seu, a, ao seu espaço conhecer, ah, será um prazer. tá uhum. fazer um, um cuidado, porque Sim. ela merece e a pergunta que não quer calar? Você lava louça? <laughs> com certeza, lavo louça, cuido de casa, tenho filho pequeno. Então, toda aquela vida né, dinâmica do dia a dia mesmo da mulher é, em casa, ah. além da mulher empreendedora, a gente sempre tem né, o nosso lado de certo. cuidado com o lar. Tudo normal, torce pano, passa pano, esfrega a pumbucha, usa. Não dá para imaginar ver de dessa unha sua pois aí, hein? É, tá vendo? <laughs> é o que as minhas clientes ouvem e eu ouço sempre. É, a gente tem sempre essa unha. ai não faz nada em casa? Ah, não lava uma louça? <laughs> e é justamente isso que a gente quer, ter essa liberdade, né? É, ah, no espaço, na clínica que eu atendo eu faço a unha da faxineira lá e ela tá amando porque ela faz a faxina uma vez na semana na clínica e os outros dias em outros, né, em outros lugares. E ela retornou comigo semana passada e falou, Aline, nossa, minha vizinha tá perguntando para mim que esmalte <laughs> é esse que eu passei. Eu falei para ela é um esmalte da moça lá da clínica <laughs> que eu faço em Santana, porque assim é algo resistente. Então, é, o que a gente presta, a pessoa que por acaso teve uma experiência ruim com esmaltação em gel, com né, esse tipo de, de procedimento é porque não encontrou, talvez, uma profissional que entenda o que está fazendo, né? Porque uma coisa é eu ver um vídeo no YouTube, querer comprar o produto que a fulana usou e, e aplicar do jeito que ela fez. Não é assim, né? A gente tem que entender. Primeiro, aquilo que eu te falei, cada organismo é um. Então cada uma vai ter uma, uma, uma aderência àquele produto que eu estou utilizando. E o meu papel nisso é estudar, caso. Não deu certo. Aplicou a primeira vez tudo? É flores? Não. Tem gente que apliquei a primeira vez, em duas semanas começou a soltar um pouquinho então isso está dentro do, do tá já tá dentro né do, do do meu entendimento eu sei que aquilo pode acontecer ela já sai ciente disso o produto é tão legal quando você trabalha com algo que você domina porque quando ela sai do meu atendimento ela já tem ali sete dias de garantia qualquer coisa que aconteça naquela primeira semana ela volta é refeito sem custo algum para ela porque são pouquíssimos casos que isso acontece, uhum. né? Então assim, e após isso, após isso na primeira aplicação, ela está em observação, porque eu vou ver qual é a aderência da daquele produto na unha dela, Olha que né? E aí caso dê algo errado até a quarta semana, na próxima aplicação, eu já vou alterar, já não vai ser mais aquela aquele protocolo de início, eu já vou mudar alguma coisa ali para que aquilo se encaixe, né? Então tem unhas que são é, que são mais flexíveis, né? são mais molinhas. Essas unhas são molinhas por quê? Porque elas têm mais oleosidade. Então, numa unha mais oleosa, eu tenho mais dificuldade de ter aderência do produto. E aí assim, gente, é todo um olhar que a gente tem que ter, porque eu sempre eu tenho as minhas parceiras, né? Eu tenho nutricionista, eu tenho a dermato, eu tenho ginecologista. Imagina, outro dia eu recebi um, uma mensagem da gineco tirando uma dúvida sobre alongamento, que ela é obstetra, então ela estava com algumas profissionais, né, médicas também, elas estavam querendo tirar uma dúvida sobre a estrutura do gel, tal. Imagina, eu me senti super, né, felizona de ser referência para essa então, profissional. Oracle, essa ginecologista. Então, assim, a nutricionista, dentro do meu trabalho, eu sempre falo, eu, com, eu já tenho um olhar um pouquinho mais especializado, né? Pelo tempo que eu trabalho com isso. Então, assim, em alguns casos eu falo: olha, já tentei fazer isso, tentei usar aquele produto, abordei desta forma, não tá dando certo. A sua unha estava assim, assim assada, agora ela tá assim. Eu acho que você deveria procurar. Uma nutricionista, porque isso geralmente aí a gente já sabe se tem características de, defici é, de deficiência nutricional, né? Que são micro deficiências, na verdade. Porque imagina, vitaminas. a gente. Vitaminas, ah. né? Ah, então, assim, a, a gente já não come um prato corretamente colorido ah, é. como deveria sim, todos os sim, dias, sim. né? Então a gente já tem uma deficiência na nossa alimentação diária. Verdade. Quando esse nutriente entra no nosso corpo, quais são as prioridades? Não vai ser a unha, vão ser os órgãos, né? Então, o nosso corpo, inteligente como é, vai enviar esses nutrientes para os órgãos como prioridade. Pouca coisa dessa, de, desses micronutrientes chegam nas extremidades, que são as unhas, principalmente das mãos e dos pés. Pouca coisa chega aí, cabelo também, entendeu? Então, assim, uh, um, um mito que eu sempre gosto de quebrar, que a gente conhece aí, é que cálcio faz bem para as unhas. Cálcio não colabora praticamente em nada com as unhas. Cálcio é para os ossos. Para as unhas, a gente precisa do enxofre. Por que do enxofre? <laughs> Porque o enxofre, ele compõe a cisteína, que é a, o que compõe um dos aminoácidos que formam a queratina. Então, quando a gente faz uma análise histológica ali, é, f, é, é química das unhas, você vai ver que o componente em maior quantidade naquela unha é o enxofre, devido à formação da queratina. Então, uh, eu sempre falo, invista em alimentação rica, né, em verdes ali, é, coma como brócolis, proteínas. A alimentação é o primordial para a saúde das nossas unhas. Então, a sua saúde das unhas vem de dentro. Então... É, é, eu sempre conscientizo né, essa mulher de que ela precisa se alimentar bem, beber muita água para ter as unhas bonitas e ajudar o meu trabalho, que é fortalecer é, essas unhas. Ela, ó, <laughs> eu, eu vou falar uma coisa: tem uma, uma, uma pessoa, Damares, é. é, ela tá, assim gente, muito minha. satisfeita, ela fala muito bem de você, está agradecendo <laughs> muito aqui no chat. Que e bom. olha, gente, aproveitando até o que a Carol comentou aqui, é, sobre a questão. Até para você trabalhar fora, você teve dica aqui, hein, gente? Coisas que você <laughs> tem que ó, absorver, pegar no ar como se especializa e como trabalha é, fora do país aí, o que você precisa. Pois e ela é. explanou aqui. Isso é para você pegar, gente, é um, uma dica para você pegar e saber que aqueles profissionais de fora hoje, como trabalham, são referências aqui. Então, se você ficar apto a essa, esse serviço que a Aline tá falando desse desse método de trabalho, você vai se destacar, gente, vai se destacar entre os outros. E aproveitando, como que anda? Você vai ensinar isso para alguém? Como que tá os cursos? Porque, poxa, para quem pois tá é. na área já há um tempão e se especializar, <laughs> uhum. gente, seu serviço vai dobrar o ticket médio, eu tenho certeza disso. Com então, certeza. Então, é, ela vai deixar os contatos dela aqui, as uhum. redes sociais e você que já trabalha na área, por favor, não <laughs> acho que, pelo amor de Deus, eu não vou conseguir. Você vai conseguir quando abrir, eu não sei como vai ser, uhum. mas entre em contato com a Aline para poder se especializar nessa sim, área. Sim, sim. É, eu tenho né bastante procura de profissionais que querem atuar, Chega desse mais método, do... Isso aí. querem né se atualizar com esse ah. método que eu utilizo no meu espaço e aí eu estou devendo para essas profissionais um ah. curso já há um tempo né primeiro porque eu estava estudando protocolo e aí era algo que eu ainda tinha né que ter resultados para depois divulgar e agora uh, porque porque eu tô com a agenda muito cheia de atendimentos e a gente acaba não tendo um tempo hábil para fazer a gravação. Mas já tô, já falo para elas aí nos meus stories. Está vindo o curso, sim. Vai ter o curso né, presencial e vai também o curso online, porque eu tenho muita procura de meninas que estão fora, inclusive meninas fora do país. Olha que, que querem se especializar dessa forma. Então já está aí no forno, daqui a pouquinho sai. Me sigam aí no Instagram, aline, arroba saúde das unhas. Arroba Aline Saúde das Unhas. Já tem o GC, já? o pessoal já está colocando isso. Essa... Ótimo! <risos> <risos> oh, já... Me segue, clica aí que por ali eu vou divulgar, sim. E hoje o que eu tenho disponível é uma mentoria. A mentoria já tá aí. Já tá. Aí. A mentoria já tá. A mentoria é o quê? Eu vou pegar a profissional que quer fazer né, o que eu faço e eu vou dar a mão para ela e vou falar, não, vamos aqui, ó. Você vai comprar o aparelho aqui, é, a gente vai fazer ali os atendimentos X, são alguns encontros né, online. E também eu ajudo ela, dentro dessa mentoria, a praticar e fazer ali exatamente o que fizeram comigo, que é essa prática do dia a dia, de, a, da, do, de aprender como lidar com o laser de uma forma um pouquinho mais próxima. O curso, óbvio, vem todas as informações, mas aí já não é essa pegada do próximo, do estar ali o lado a lado, mas também vai ser um resultado ótimo. E em breve vai ter o curso aí, até o final do ano. Tá lançado. Ó, eu me coloco à disposição. Nós colocamos à disposição. Estúdios <laughs> Drip Power pra gravar esses vídeos. Ah, que bacana. E se você precisar, a gente faz um orçamento para você. Legal. É, Nossas câmeras são preparadas, nossa equipe, inclusive, você viu, uhum. já tá falando, já está aparecendo no GC. Isso, é, verdade. Isso é muito importante, né? Pois é. A, a parte. É, de comunicação digital, uhum. ela, é, ela é muito séria, ela é muito é importante, verdade. né? Uhum. Para levar essa ideia para as uhum. pessoas que estão aprendendo e aprender de uma forma que ela consiga absorver né é. a informação. Então, uhum. o áudio com qualidade, a imagem Isso, com qualidade. É, tem muita diferença, né? com certeza. É, então é, a gente se coloca à disposição. Uhum. E, a, e, e tem contraindicação, gestantes, idade. É, a partir de quantos anos pode fazer o procedimento com você? Então, uh, geralmente, a, a nossa unha, ela é uma unha adulta, né? A partir aí dos 18, 21 anos, tá. a gente já tem todas as camadas, tudo certinho. Mas o que acontece? Eu sou uma profissional, assim, eu sei da realidade né, que a gente vive. Então, hoje, eu tenho clientes que têm filhas aí é, de 6, 5 sete anos que elas querem pintar as unhas e então. é um fato nem todo mundo consegue segurar né, Sim. né? então assim ela a, a criança hoje ela vai utilizar algo nas unhas certo. a gente tem uh, no mercado produtos é, liberados pela Anvisa para fins né infantis aí para utilizar na unha da criançada que tem como base a água né certo. isso tá ótimo ok a meninada não gosta de usar porque elas colocam agora, amanhã, tá sem o esmalte. Porque sai com facilidade, Sim. né? Então, acaba vendo a mãe pintando, tem toda, uma, toda mulher tem um esmalte em casa, a criança vai lá e pinta e é algo ok. Quando uma mãe dessas chega para mim e fala, Aline, a minha filha pode fazer essa esmaltação? Posso né, trazer ela aqui? Uh, eu sempre aceito. Né? porque eu sei da minha técnica, eu tenho conhecimento, eu sei o que eu vou aplicar nas unhas dela e o tipo de produto, qual a matéria prima que está indo naquela unha e isso é o que faz a diferença, né? Então assim eu tenho hoje as minhas clientes mirins, tenho, Olha tenho só. clientes mirins, né? Que vem, nunca tive nenhum problema. Tá? Graças a Deus, mas sempre acompanho de perto, faço tudo de acordo com o meu conhecimento, né? Além aí desses anos de estrada, eu tenho o sou formanda em biomedicina, então a gente também tem esse conhecimento mais da parte, né? de saúde então todo o conhecimento que eu tenho nessa área eu gosto de de utilizar e por isso eu garanto que eu faria eu faço nessa aplicação nessa unha mas é indicado não porque a unha ainda é uma, uma lâmina muito fina Sim. né é uma então, unha fininha tudo que você fizer não vai ter uma boa duração porque ela é fina então ela não segura muito então o indicado teoricamente seria não fazer nada alongamento em criança nem pensar nem pensar alongamento a partir dos 18 e eu sei que tem as meninas de 15 e 16 que já fazem inclusive é uma coisa para festa de 15 anos elas querem fazer então uhum. se forem fazer façam comigo façam com profissionais <laughs> qualificadas porque a gente vai <laughs> ter técnica para não agredir hoje mesmo eu recebi de uma moça comentando Ai, mas será que esse tipo de técnica é, é, é legal mesmo? Na hora da remoção, não estraga a unha, tal? Gente, se a profissional sabe fazer o processo, ela não danifica a sua unha natural na remoção, nem na colocação, nem na aplicação em, em etapa alguma, porque você tem conhecimento, entendeu? Então, se eu vou, se você vai num dentista, ele vai usar o micromotor, você vai ficar com medo? Não, o cara tem especialização. Você tá indo no dentista porque você confia. Ele vai utilizar o um motor ali, vai fazer o que tem que fazer, acabou. Já pensou se ele usa a broca errada? Na velocidade errada, você não vai ter o resultado que você espera. É a mesma coisa profissional da unha. Ela tem que saber utilizar as ferramentas de trabalho, sabendo, vai utilizar um micromotor? Então, ela tem que saber a rotação, o tipo de broca que ela vai utilizar para que não haja danos naquela unha, né? Então, por exemplo, uma remoção de alongamento, que é onde geralmente a mulherada danifica as unhas, e tal, o gel ele nunca deve ser um alongamento, nunca deve ser retirado de uma vez só. Você já tem que avisar essa cliente. Eu já tive é, caso de cliente que chegou para mim e veio uh, falar, ah, eu vai ter um casamento no final de semana e eu quero as minhas unhas longas. Aí eu falo, quando a cliente me procura querendo alongamento, eu já faço uma investigação. Eu falei, você quer a unha para o casamento só? Depois você né, vai gostar de estar com a sua? Ela, ah, não. Aí depois, assim, fica uma semana e eu tiro. Eu falei para ela, eu falei, olha, hoje a gente já tem na farmácia algumas unhas postiças que você cola e ela fica por esse período nas suas unhas coladinha. O uso da, do, do, do alongamento em gel é para uma cliente que ela quer durabilidade então é longa duração quando você fala em qualquer coisa em gel é longa duração então você não vai fazer um alongamento para um evento específico e depois querer tirar ele das suas unhas então assim imagina você vai falar isso para uma profissional dependendo da mentalidade dela falar mas eu quero nem saber a mulher quer botar unha põe unha nela depois se ela nem voltar aqui para tirar melhor porque dá menos trabalho né tá pagando né? Tá tá pag o importante é pagar então geralmente dentro do salão o serviço de alongamento é o mais caro Dentro do meu serviço também era. A extensão das unhas era o serviço de maior valor. Mas as minhas clientes eram o de menor valor, que era uma esmaltação. Porque eu ver a satisfação delas em ter a unha natural forte e longa é diferente. E a recomendação que elas fazem de mim, porque eu não fiz um alongamento nelas. Eu fiz a unha delas crescerem do tamanho daquele alongamento que elas gostariam de ter. Olha só. É, então, isso faz bastante diferença. Que top, né? <laughs> Gente, aconteceu um fato muito sério, né? Com, com a minha filha, ela uhum. novinha, tem ou agora 11 anos, mas na época. Eu, eu, eu vi, assim, ela comprando, uh, acho que a mãe dela comprou, uhum. e ela foi instalar unhas postiças. Uhum. E, gente, veio quase, é uma cola quase super bonder. Você acredita que é a Super Bonder praticamente? Vou te mostrar aqui, porque inclusive estou elaborando um post sobre isso. Olha As só. pessoas, elas, a gente não tem conhecimento, né, do, desses produtos, porque a gente não olha o rótulo. É. Mas se você olhar aqui, ó, cola de farmácia, tá vendo? Uma colinha de farmácia, que Sim. são essas que vêm nas unhas postiças, da marca Kiss, que é uma das mais vendidas, Kiss New York. Se você vai vem olhar aqui atrás. Nos ingredientes, nos ingredientes aqui, ó, na composição, é cianoacrilato. Cianoacrilato é a composição dessa colinha de Joy. unhas, que vende na farmácia, ok. Aí, se eu viro aqui, aqui, gente, ó, a colinha. Se eu viro aqui a da Super Bonder, vou te mostrar aqui a composição da Super Bonder. Aqui tá pequenininho, sei se você vai conseguir cianoacrilato. Que legal, aí, ó. Então, assim, é a mesma cola. A diferença é a, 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 a quantidade que tem ali na composição. Então, a cola Super Bonder, ela tem uma alta concentração, então é aquela coisa mais instantânea, aproximou, colou. E a cola da... da que vem na unha da farmácia, ela é um pouquinho mais suave. Então, ela vai te dar uns minutinhos ali para você encaixar. Às vezes a unha... Mas você vê que se ela colou, tá colado também. Então... A gente precisa se informar, principalmente essas profissionais, porque ajudam quem? Ajudam as clientes, se ajuda. De repente, a tua esposa tem alguma dúvida e às vezes a, a profissional que atende ela no salão pode esclarecer algumas coisas, né? Então, assim, é importante a gente saber que tudo que a gente põe nas nossas unhas é absorvido pelo nosso organismo. Então, a partir do momento que a gente tem consciência disso, muita coisa muda, né? É verdade. Muita coisa muda. Então não é só as pessoas falam nossa fica muito em cima de esmalte né tradicional não sei o que é porque eu tenho esse foco de saúde mesmo né não é que eu estou puxando o saco do que é em gel eu não utilizava esmaltação nenhuma o meu serviço era na época que eu iniciei fazer a construção de uma unha com aspecto mais natural que tivesse durabilidade e a minha cliente Ia na manicure dela no salão fazer esmaltação. Fui estudando, fui obtendo conhecimento. Eu falei: Poxa, o esmalte em gel é uma alternativa para esta mulher que precisa de algo menos agressivo. Sem contar as clientes que têm alergia. É muita mulher tendo alergia e nunca se teve tantos casos de dermatite de contato como hoje em dia tem. Né? Então, por que é, estamos aí? A indústria quer sempre lucrar, indústria cosmética. Gente, eles querem sempre lucrar. Eles não vão falar para você: olha, não compra esse esmalte porque ele vai fazer mal. Não, ele vai, inclusive, fazer cada vez te enfeitiçar e assim, te conquistar para que tenha mais venda, né? E isso em qualquer área, não é só na cosmética. não. Então, o indivíduo ele tem que se preocupar com o que ele coloca. Da, né, assim Para dentro do seu organismo, até na parte aqui de fora, a unha é algo que a gente nem dá atenção, a gente acha que a unha está aqui pura esteticamente para pintar e não é. As unhas têm uma função, né? As unhas estão categorizadas num sistema chamado tegumentar é, o, é onde tem as glândulas, os pelos e as unhas. Então, assim, ela tem né, um, um, um porquê de estar ali e de proteção. Então, a gente tem que cuidar delas também com cuidado e proteção para que ela faça o trabalho dela, que é proteger a entrada de microorganismos para o nosso corpo, né? E eu tenho sempre esse olhar e quero que cada vez mais profissionais tenham também esse olhar com o cuidado das unhas. Uma Agora, aula, né? <laughs> é uma aula, cara. Eu vou te falar que, gente, não é simplesmente fazer a unha. Vou enxergar, tô enxergando muito diferente aí a questão Oi. da profissional hoje manicure se valorizou muito a partir de hoje. Gente, é muito é. conteúdo, é muita informação. É muita coisa. E só voltando naquele assunto da minha uhum. filha. Sim. Não, então, no caso, primeiro que unha postiça para ela, também já não, não indica, né? Não se indica, então, né? Uma, Mas o que eu vejo que a indústria fez aí de alternativa são umas pequenininhas. É, já para o público infantil, que já vem com um alto colante. Uma dupla Só face? Uma Como dupla face, assim? ah, né? Então, ali é um pouquinho mais suave, já vem ali aquela gominha, depois que caiu a unha, você pega, você puxa aquela, aquela dupla face e sai. Ah, aí, Seria uma tá alternativa vendo? né menos agressiva, é, que também não... Não, não tivesse tanto risco, né? Porque a, a própria colinha líquida às vezes ela escapa, cai na pele e tal, pode Entendi. causar ali algumas alguns tá. danos. O problema disso tudo é não vai durar tanto. E aí elas ficam reclamando, né? Porque as meninas, hoje em dia, elas querem estar bonitinhas, elas querem estar arrumadas. Eu acompanho muito esses dilemas com as minhas clientes, porque você imagina como elas pentelham as mães. É Eu tenho a minha filha, sei como que é essa fase, Inclusive, né? Inclusive, tá aqui, ó. Inclusive, tá é. aqui é. com as unhas com agora, as unhas né, filha. Com Olha foco na saúde da unha agora, né? É. Agora... Mas ela era uma. Uma menina que com 15 anos queria uma unha gigante, né? Uhum. E aí, como que eu lidava com isso? Fui conversando, explicando. Uma profissional, a gente tem que se. E saber se impor, né? Eu acho que você também, quanto mais conhecimento você adquire, mais. É mais firmeza em passar as informações para sua cliente você com tem certeza, né com então assim é, hoje você olha no meu Instagram você não vai ver uma unha gigante lá porque eu sei que uma unha muito longa vai prejudicar o leito dessa ah, é? É. então assim cada unha natural você tem um limite para poder alongar respeitando Uh, a sua o seu leito da sua unha natural porque afinal você está fazendo uma construção é como se fosse a construção de um prédio, eu preciso ter uma base para saber o quanto eu levanto e o quanto que vai para dentro ali para poder estabilizar. se aqui no leito eu não tenho um comprimento, Tão grande, como que eu vou fazer um, uma unha desse tamanho? Na primeira, impacto, isso aqui é danificado. Outra coisa que eu me posiciono sempre é contra, e aí já vai vir um mimimi do Instagram, que é unha de fibra, de vidro. Eu sou totalmente contra. É, acho que. Vejo a fibra de vidro como uma porta para que manicures que não trabalhavam com alongamento pudessem né, estar hoje trabalhando com esses métodos, porque é algo que ficou mais acessível né, a, antes da fibra de vidro. Era muito assim, era mais custoso para uma profissional se especializar e fazer um alongamento. Após a, a, a inserção da fibra de vidro no mercado, se facilitou porque ela é uma fibra de vidro, literalmente. É, usa-se muito na, indú no, na indústria hospitalar, tá? Usa também telha, a, é o que é feito, a prancha de surf é fibra de vidro. Então, assim, é um material muito resistente. Então, com o um material mais resistente, eu consigo usar um gel por cima de menor qualidade, vamos dizer assim. Ou que tenha um gel mais barato. Por isso, popularizou. Porque o custo para essa profissional fazer o alongamento baixou, então ela pôde, né, se aperfeiçoar. Ok! Ok! Mas o meu foco em saúde das unhas me faz ser totalmente contrária a esse tipo de material para cuidado das unhas. Não tenho porquê. Se eu falasse, olha, não tinha antes como alongar as unhas e hoje tem a fibra de vidro e as mulheres vão poder alongar as unhas. Ok, que legal, é uma opção. Agora, quem quiser sabe dos riscos e faz. Mas não, a gente já tinha o processo de alongamento de unha com a tip, que é uma unha postiça que você cola na unha natural e passa o gel por cima. E temos o molde, que é um adesivo que você põe encaixa na unha natural e passa o gel por cima. Agora temos uma terceira opção que é a fibra de vidro. E a fibra de vidro não é um sistema de alongamento, é apenas um extensor, porque muitas muita gente as, muitas profissionais nem sabem disso. Elas acham que a fibra é um sistema de alongamento e não. No mundo todo a gente só tem dois sistemas de alongamento: gel e acrílico. O acrílico é aquele Primeiro que surgiu na década de 50 acrílico, depois se modernizou em 70 com gel. Hoje uh, nós temos um híbrido dos dois, que é uma massinha que as meninas, inclusive, assim como minha filha, vê muito no TikTok da vida, são as meninas. Pegando uma massinha, fazendo modelando tal, essa massinha é a mistura dos dois, tanto do acrílico quanto do gel, fez essa, esse híbrido dos dois. Que inclusive é o método que eu utilizo quando eu preciso fazer reparo de borda livre, alguma coisa. Então, assim, não sou a favor da fibra pelo contexto de agressão à saúde. Você imagina, vira um serol. Porque a, a você botou a fibra, passou o gel, vai lixar, por mais EPIs que a profissional utilize, a cliente primeiro não está usando. Né? Então, aquele pó com vidro vai cair. Na, na pele dela e tem muita profissional também que fica ruim ataca várias vários problemas assim de saúde eu recebo muita foto de profissional que estourou a mão que começa a dar uma alergia muito muito forte porque pensa que a cliente tá vindo sei lá a cada 20 dias fazer esse procedimento com você e você quantas clientes a atende por dia esse tipo né então assim tem que ter esse olhar tem que saber o que que tá usando é, você no momento eu, eu, sou, eu sou muito flexível em tudo na minha vida eu sou flexível então um dia se eu precisar usar a fibra eu vou talvez utilizar lá a fibra mas não vai ser a ferramenta principal no meu atendimento de trabalho eu nem tenho nunca utilizei nem pretendo ter mas se eu precisar um dia eu utilizo tá não é algo que eu vou descartar mas se eu tiver preferência de algo menos agressivo, eu vou optar a pelo opção, menos né? agressivo. É. E eu acho que a, pro, a mulher que está lá no salão hoje está atendendo, a manicure, a nail designer, ela tem que ter esse olhar. Tá bom, tô trabalhando com a fibra de vidro, que é o que me permite, é o que eu posso agora, mas eu vou fazer um curso e me aperfeiçoar numa outra técnica... Para que eu deixe de usar a fibra e possa utilizar o outro. Mas aí é muito marketing. As maiores nail designers do Brasil trabalham com fibra. Aquelas que eu conhecia que ainda eram resistente pela marca que trabalham, pela, né, por, por, por esse... Esse lado assim de, não, tô com uma marca, aquela marca está com a fibra, eu não posso mais dizer que eu não trabalho com a fibra. Então, ela também é o, acabou entrando ali divulgando fibra. E eu conheço poucas profissionais que, como eu, é, que priorizam a saúde das unhas, não utilizam no seu espaço a fibra. Mas tem, tem, são minhas amigas. E a gente está aí firme e forte no, no propósito de conscientizar cada vez mais. E aí, ó. Quase duas horas já. Meu Deus hein? do Você ah, céu! Percebeu? Ah, não percebi, Você foi gostou? muito rápido, é? adorei. Que Nossa, bom. obrigada. E... Pô, já quero vir aqui. Vou ajudar <laughs> fazer um podcast das unhas. <laughs> é isso daí mesmo, vai bombar. Tem muita gente fazendo pergunta. É, deixa eu te falar uma coisa. Uhum. Como que faz para contratar você, mulher? Eu vi que você falou que tá sem tempo, tá na agenda cheia, mas. Pela... Pois é. Com certeza é isso. vai aparecer lá muito Lá no mais. meu Instagram tem o um link que já joga direto para o agendamento, que vai mandar lá pro WhatsApp. Do WhatsApp, né, eu sempre. É chamo a pessoa, respondo, já pergunto qual que é, né, a, geralmente o que ela tem de necessidade, o que, que ela tá buscando, passo já todas as informações de como Não, que, que é, que quanto tempo dura, qual tipo, né? Tudo já é enviado para ela e ela tendo já mando tabela com valores, tudo, é tudo bem, bem bem prático. Aí ela tendo o interesse, ela já fala: ah, eu quero agendar", e a gente já qual faz o é agendamento. Instagram? O Instagram é a Aline Saúde das unhas. Ah, eu já tenho um GCzinho aí, eu de quando já tá aí os <laughs> a dados. A mini Saúde das Unhas me chame, me indiquem se você conhece aí uma mulher que esteja com as unhas fragilizadas, que a, o esmalte não dura, que vive de alongamento, que quer se livrar de, de repente né, dessa técnica, passar para esmaltação, fortalecer a unha natural, porque o meu, o, o meu nicho é fortalecimento da unha natural. Me procure, me indique, estou lá à disposição, super acessível. <laughs> você sabe que ela faz a unha e hoje ela virou apresentadora, ela tá muito bem. <laughs> é verdade, você vai assistir é, seu próprio podcast, Deus. você vai entender. É, que e se alguém quiser so saber mais sobre a Aline, por favor, acesse o podcast uhum. Com Empreendedora, indica para outras pessoas, principalmente profissionais, que às vezes tem dúvida ali sobre como atuar, mas para que serve, uhum. ah será que é balela? Meu, olha o tanto de informação, olha o quanto ela estudou, né, Leandro? Foi Exatamente. sensacional, né? Muito, muito bacana. Muito bom. Então, cê, e o telefone para contato, dá para também, por tem, WhatsApp? Tem, por WhatsApp. O telefone é o 11, né? Acho que já também tem lá nas minhas redes. É 11 964 quatro noventa WhatsApp, agendamentos, mentorias e futuramente cursos também por esse número. Eu acho que nossa, ah. quando abrir essa, essas mat, as matrículas Isso, de curso. Você... Isso, essas inscrições, essas inscrições hein? aí pois vai é, ser E hoje loucura, o que eu hein? tenho para oferecer, né, para os profissionais são os cursos individuais. Uh, tá vindo um workshop, vou fazer um workshop Olha de laser, só. né? E aí a gente vai ter um dia para falar só sobre laser, os benefícios que ele traz né, para o cuidado das unhas. Terão algumas profissionais da área, e, mas é um workshop voltado para manicures e nail designers ou profissionais né, que estejam querendo se aperfeiçoar neste meio. Porque, assim como eu, que vim de um de uma área totalmente inusitada e entrei ali no mundo das unhas, né, de paraquedas e acabei me achando, me encontrando assim um propósito maior do que o que eu imaginava. Eu acredito que não há limitações, né? Então acho que se você neste momento, independente do que você faça e de repente você está buscando fazer algo é, que tenha um sentido maior para você e que você tenha se sentido tocado por esse tipo, né, de assunto, eu tenho fisioterapeutas que já procurou é, por mim para saber se eu tenho curso, porque ela falou, eu trabalho numa clínica, né, vejo que tem uma podóloga lá e vejo que tem muitos casos de micose e eu gostaria de ajudar, eu tenho laser, porque como fisioterapeuta ela já tem o aparelho, gostaria muito de começar a atuar também nessa área de cuidado das unhas, então olha só que legal. Eu mirei numa coisa e estou atingindo outra, né? Porque tem profissionais de outras áreas querendo também saber esse protocolo para poder cuidar de unhas. E eu acho que esse é, assim, o, o ganho maior que eu tenho, né, no, no, nesse meu trabalho, nessa minha caminhada até hoje. E vamos aí muito mais. Olha só. <laughs> e eu faço um convite mais que especial, doutora Vanessa Coradi. Venha com a Aline fazer um, uma live diferenciada, falar sobre o laser, <laughs> né? doutora Vanessa Coragem, que é a, é a... Foi a minha, é a minha mentora, É, né? então, é a minha mentora. Especia, meu, mais de uma especialista aí no laser. E, e fazer essa live, uhum. porque uhum. faltou ainda coisa. Falou, falou do alicate, faltou. falou da esterilização, falou de falar de algumas coisas, e o tempo verdade. já passou, uhum. voou hoje, é verdade, né? É verdade, é verdade. E lembrando que quando a gente tem uma alergia nas unhas, tá é, é a qualquer momento você pode ter usado esmalte a vida inteira inclusive o tradicional não somente alongamento ou produtos em gel mas a qualquer momento você pode desencadear uma alergia é a pouco ao mês passado eu peguei uma moça tá que teve sempre usou alongamento nas unhas e teve uma alergia muito séria estava com pus em todos os dedos e assim Meu ela veio Deus, eu fiz o coitado. laser e aí você vê foi um tratamento de laser terapia sem ser fungo, eu tratei o que, topicamente toda aquela inflamação que estava nos dedos dela. Ela tava com o dedo preto, assim, para vocês terem e, e noção. aí. Tem lá no meu Instagram, no meu feed Olha lá. É. Então, assim, em sete dias, o aspecto da unha dela era outro. Né? As mãos assim cicatrizaram. Eu, no primeiro atendimento, assim que eu terminei de fazer o laser, começou a sair um monte de aguinha que é um, né, um, uma secreção pré-inflamação, pré-opus, você tem ali uma uma aguinha aqui, né, que se forma ali, é, que chamaê exudato, enfim, eu estimulei, acelerei todo o processo dela de cicatrização que talvez demoraria assim semanas porque você mexe com água, ela trabalha, ela tem dois filhos pequenos, enfim, e aí e, e fora a dor que ela estava sentindo e ela falou ali, eu tenho uma reunião em outro estado semana que vem, então imagina a mulher veio do Itaim para Santana para passar comigo por indicação é, e confiança, né? Porque falaram para ela que eu trabalhava com laser terapia das unhas e foi o que salvou ela. Até hoje ela me agradece, ela fala, Aline, nossa, Legal. muito obrigada. Eu nunca imaginei que depois de um ano utilizando Você alongamento. De mas... Opa! <laughs> que depois de um ano utilizando alongamento, ela teria uma reação alérgica ao alongamento, né? Então assim, foi muito triste e é algo que tem solução e a profissional estar capacitada para ter esse tipo de solução não tem preço, né, gente? Com certeza. Eu falo que eu tenho uma, eu tenho, acho que é uma micose na unha que elas uhum. ficam brancas uhum. é, por baixo da unha, sabe? Uhum. Você fica corta e melhora e uma hora eu... volta. Meu Deus, isso não é Então, isso um tem cara de ser algo sistêmico e aí tem que ter todo um acompanhamento da parte, né, de saúde, como que tá, se tem alguma é, alguma doença autoimune aí por trás, alguma coisinha que traga essa alteração do leito, né? porque a, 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 às vezes a gente <coughs> se fosse um fungo ali nas suas unhas, você cortando ele não sairia. Né? Mas por ah, exemplo, entendi. uma psoríase. Ah, um grau leve que afeta as unhas, ah, ela dá essa onicólise que é aquele afastamento, parece que ela descola um parece pouquinho da unha, um pouquinho. né? Isso. Então chama onicólise esse processo e aí é todo um, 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 um cuidado e um estudo, né? Um acompanhamento que tem que ter para a gente saber exatamente o que é, né? Nossa. Eu não sou médica, não sou dermato, ainda talvez ainda? <laughs> me especialize um dia. Pretendo ficar na área da biomedicina, fazendo a parte mesmo de análise, né? Que eu acho que a gente tem muito ainda o que estudar e para é, contribuir com essa parte, né? De estudos de fungos, que é uma parte que ainda é muito... É, tem, tem, há, há muitos casos, né? E poucas soluções, vamos dizer assim. Mas é, você ter a profissional que tenha esse olhar de saúde da unha, porque quando você estuda a saúde da unha, eu tenho um, um, um livro, falando exatamente como fica a aparência das unhas com cada doença que afeta o nosso corpo. Então, cada doença que você tem, a unha denuncia. Tanto que quando você vai fazer uma cirurgia, a mulher tem que tirar o esmalte, porque é pela unha que eles acompanham a oxigenação do corpo. Olha é mais só. rápido do que o oxímetro que tá ali pregado, que hoje em dia você já vai automático, né, é. na cirurgia já põe ali. Mas se a unha, se você começar a ter baixa da oxigenação, a sua unha fica roxinha na hora. Então, hum. É, a unha tem que a ter minha um esposa, olhar. Mas esposa, ela fica no frio, assim. Fica, né? <laughs> Roxinho, verdade. É. é, vai dar sensibilidade mesmo. Tem, é. tem mulheres que ficam com a unha bem roxa no frio, parece que já estão já entrando, entrando em hipotermia. Gente, eu vou, eu vou deixar essa mulherada almoçar. Isso. Já, já é meio-dia, já. Passou voando, gente, é maravilhoso. Você vê que é um assunto independente do sexo, né? Seu é homem, mulher, é, é muito importante. Tanto tem muitos homens vaidosos, muito homem. Parabéns, homens vaidosos, viu? Parabéns. <laughs> isso é muito bom. Isso traz é, é, é bacana de ver, né? E a questão da, da a gente falou sobre as crianças. Gestante, você respondeu? Gestante? Ah, verdade. Gestante, eu não respondi. É, já eu tenho uma gestante, tá? Legal. Que está comigo. E já tive né, outras duas, então assim, que me procuraram justamente por isso, que chegaram a, com essa informação de que acaba absorvendo, e, então veio querendo ter esse cuidado que tivesse menos agressão ao organismo dela, mas sim, pode utilizar, se utilizar os produtos né, que a matéria-prima com potencial menos alérgico, né, menos é, é, de, com esse potencial. Eu, sou mãe de um, filho, de um menino de 4 anos Sim. na minha gestação eu utilizei né, a, a, né a, utilizei tanto a extensão quanto a esmaltação e pós-parto também minha colega de trabalho vinha esmaltava a minha unha então assim tudo tranquilo porque você tem é, consciência do produto que você está utilizando nas unhas Sim. mas vai utilizar um produto com ah, uma, uma matéria prima é, que vem do petróleo que é uma coisa mais pesada tal aí tem que ter cuidado né porque você tem que ver como que o organismo vai receber isso e aí eu sempre peço pergunte para o ginecologista se está liberado as minhas eu tenho muita cl cliente pós químio né então assim eu tenho já um perfil de clientes mais é, assim delicadas por isso eu tenho todo esse cuidado com os produtos que eu vou utilizar nas unhas delas e é isso que eu tento passar para as outras profissionais você tendo produtos que você confie, eu tenho um, imagina, um engenheiro químico de uma das empresas, eu pego o WhatsApp, eu mando mensagem para ele, né, para tirar alguma dúvida assim, uma pessoa maravilhosa. E é isso que você tem que ter, você tem que ter o network, o contato, ligar na empresa, saber, olha, como é que funciona esse teu produto? Qual que é a matéria-prima? E aí esse movimento de todas as profissionais vai fazer com que as empresas se empenhem, em ter produtos melhores no mercado. Com e certeza. aí eu consigo comprar um produto mais barato aqui no Brasil. Pelo amor de Deus, gente. Gente, a, questão, a <laughs> questão é. Se você já é. Ah, eu usei a vida inteira, nunca tive problema, não tem problema. É, se você usou a vida inteira, nunca teve, ok. Chegou a hora, ainda dá tempo de mudar, dá para melhorar, ainda dá tempo de você. Ah, mas eu sempre comi isso, sempre fiz aquilo, não tem problema. Hoje, agora, você está recebendo a informação evita, né? Não vai fazer mal nenhum, vai vai pelo contrário, fazer bem para sua saúde e evitar coisas que vão te prejudicar, né? É, e lembrando que tem para todo mundo, né? Tem ah, a manicure que vai continuar no tradicional e tá tudo sim, bem, é, né? Tá e tem manicure que vai querer trabalhar com gel, que quando sim, ela começa a trabalhar sim. com gel, ela tem o título de nail designer. Uhum. E tem a profissional que vai querer se especializar em saúde das unhas e ela vai ser uma especialista em saúde da unha, e assim tá tudo bem. Vai ter público para todo mundo. Com certeza. Inclusive, eu vi, eu vi a Carol, acho que foi a Carol que perguntou no chat. Ela falou que leva o alicate de unha. Então, se você tem uma profissional excelente que faz suas unhas, não tem problema. Se você comprar o seu próprio. <laughs> produto e uhum. falar, olha, usa esse que é menos agressivo, também vai contribuir com a sua saúde, né? Com o certeza. importante é você estar tá atento, uhum. né? E também se tiver a oportunidade de conhecer, né? Hoje é o seu espaço... Eu chamo, como que você... É um salão? É, é uma clínica? Não é um que salão, que é? é uma clínica mesmo. Tá. Tem outros profissionais, tá? Que ah, atuam. Tá. Tem pediatra, tem dentistas, tem fono, fisioterapeuta, podóloga. Minha certo. parceirinha lá que eu sempre né, indico. Uhum. Porque apesar de falar muito dessa área, eu não sou formada em podologia. Então, as minhas clientes que fazem o pé comigo é a parte estética das unhas. Ou quando é tratamento de fungos, Entendi. né? Mas uhum. se é para unha encravada, é, qualquer outro tipo de... de dessa área podológica eu sempre indico para para essa minha profissional também que está lá né no mesmo espaço que eu e assim lá é uma clínica chama clínica Espásio, tá é bem é, é, é bem conhecida ali na região de Santana é, eu estou próxima ali da Pedro Dols chama Rua Dona Luiza Tolle, 95 95 isso tá. do lado de uma academia aí é, também bem conhecida na região que é a Ed então, você tem a clínica Espaço ali dentro, dentre todos os profissionais, você vai encontrar a Aline, saúde das unhas, <laughs> para é ter todo esse cuidado diferenciado, né? Uh, o dia dos namorados está chegando, então, meninos, se quiserem presentear as namoradas, aí, as é esposas, aí, <laughs> elas vão amar, tenha certeza, ter essa experiência, tá? De desse, todo esse cuidado. É, para as unhas com longa duração, né? Eu acho que o longa duração também é legal. A Damaris, você comentou da Damaris, ela é comissária. Olha só, e ela falou que é. Ela é comissária é boa, é verdade. de voos internacionais. É. Então, assim, toda vez que ela vai trabalhar, ela trabalha, é, demora para voltar, né? E aí a escala dela sai, ela tem aí uns quatro, né? É, voos, não sei como que chama, mas enfim, ela tem esse, essa tranquilidade de ter as unhas prontas o mês todo. Né? E quando ela volta para fazer a aplicação novamente, as unhas cresceram, mas para quem está é, falando com ela, quem está lidando com ela ali no dia a dia, não percebe o crescimento, porque não lasca a ponta. Então você tem a impressão de que a unha está sempre linda. Na verdade, já houve o crescimento. Mas o estético fica legal, porque né, você está com esse, esse esmalte brilhando aí o mês todo. Oh, oh. <laughs> A Eleni tá fazendo uma pergunta. Dá uma lida hum. aí, Leandro, porque senão eu vou. Vai ser puxado minha orelha. Ah, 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 <laughs> e a Eleni. Ela tá falando que vai ser fantástico. É. As né? duas juntas. É, né? com certeza. Olha com só. Certeza. <laughs> e ela tem uma pergunta aí, hein? Tem pergunta? Tem, tem Qual pergunta, que é Eleni. a pergunta, meu Deus. Não tô. Vendo. A última aí, ela escreveu alguma coisa aí? Não chegou pra mim, não. A Eleni, não. A Eleni, não? Ó, meu chat então, tá aqui. Então aqui, o de cima aqui, aqui é. É Alda Silva. Não, a Eleni. A... A Alda, que que ela... É Alda Silva, é Alda Silva. É, é porque tá mãe. a mesma cor, né? A é. <laughs> é sua mãe, ela tá perguntando aí? Ela colocou aqui: Olá, boa tarde. Uhum. Me faz uma pergunta, pior: é, por que aparece micose na perna uhum. e na minha aparece só no pé direito? Na, na, na perna também? Isso, no pé. É, o pé. Ah, tá. Ela tá querendo dizer no Isso. pé. Isso. Tá. No pé direito. Só no pé direito? Só no pé só direito. No pé direito. <laughs> então, porque na verdade, é, a nossa unha é a extensão da nossa pele. Olha. A gente não sabe disso, uhum. mas a unha faz parte, né, do órgão da pele. Então, assim, por ser uma extensão da pele, nós temos ali algo muito incomum, né? Nas unhas, tudo que afeta a nossa pele afeta também as nossas unhas. Então, assim... Quando a gente acaba tendo uma propensão a fungos, né? Você pode ver que não são todos os dedos que são acometidos, é sempre um. E geralmente o dedão, né? Por primeiro, porque ali ele tem um, um espaço maior, é uma unha maior. O fungo ele se alimenta de queratina, é isso que o fungo come. Né? Ele, ele é um, um microorganismo que se alimenta da queratina. Qual a unha que tem uma maior queratina? É a unha do dedão porque ela tá, né? tem um, um, o espaço físico dela é maior. Sim, então ali a gente acaba é, é normal tá? é até comum que algumas pessoas tenham às vezes num pé e no outro não. Você faz, às vezes, uma, um check-out ali, um acompanhamento do outro pé, nunca foi acometida nenhuma unha. E, as, e quando ela trata, às vezes, aquela unha, e óbvio, não eliminou totalmente, volta sempre no mesmo lugar, no mesmo cantinho, às vezes uns é no cantinho direito, outro é no cantinho esquerdo, e aí precisa o quê? Fazer um estudo para saber qual o tipo de fungo, o que está que causando isso, né? Porque a gente uh, tem pessoas, por exemplo, eu lembrei do do rapaz do futebol, muitas mulheres caus causam trauma nas unhas devido a exercício físico, tá com o tênis muito apertado. O que acontece da onicólise que a gente comentou, da, daquele afastamento do leito? O, o, o tênis faz um movimento na unha. Essa unha ela desloca, então ela solta do leito. Ela soltou, ela abriu o espaço, o quê? Para um microrganismo invasor. Qualquer coisa que esteja neste ambiente de fora Vai se instalar ali. E o que, que a gente sempre utiliza que soa no ambiente fechado é o tênis. O nosso sapato. Por isso que é indicado sempre é, utilizar um sapato, não repetir né, o mesmo sapato dois dias seguidos, porque são todas ações preventivas que a gente tenta fazer. Então, assim, você tá com um ambiente propício à proliferação de fungos. E você tá com a unha. Descolada devido a um movimento contínuo que você já faz no seu dia a dia, então ali vai se instalar um fungo. Às vezes você trata aquele fungo, eliminou, fez um exame, viu que eliminou aquele fungo. Daqui um mês você tá com outro fungo de novo, porque continua tendo o mesmo hábito. A unha continua descolando e outro fungo veio e entrou. Então por isso que é tão difícil eliminar a micose dos pés, porque às vezes você acha que é a mesma micose que volta, mas não é, é um outro tipo que se instalou ali porque é um ambiente onde não está tendo aderência. O que, que o laser faz? O laser ajuda a regeneração tecidual. Então uma unha que está descolada na hora que eu estou aplicando o laser, ele já está estimulando para quê? Para que grude aquilo ali e não fique aberto esperando, né? E também não corto a unha para ficar ali. Então é tudo maravilhoso. Dá para cuidar com é o nome da sua mãe. Alda. Dona Alda, vamos cuidar dessas unhas, dá para cuidar, vamos ver que tipo de fungo que é que tá cometendo aí e eliminar ele, para que você não tenha mais esse problema. Eu falei da Eleni que ia puxar minha olhada na aula também, dona Alda sempre tá aí com a gente, né, sua família, muito obrigado, né, tá, tá acompanhando com o empreendedor. Hum. Ó, meu óculos tá aqui. Gente, eu falo o Leandro ler porque eu, eu... Agora descobriram é, era é para ele Meu óculos, meu óculos tá aqui. Eu não gosto de usar o meu óculos no podcast, mas é isso, gente. Eu agradeço, certo. muito obrigado, Cezinha. Gente, queria fazer um depoimento agradecer que um bom filho a casa torna. E hoje eu tenho o Cezinho aqui do meu lado, na mesa, junto com o Marcelinho. Muito obrigado. Você faz parte desse time. Você faz a diferença. <laughs> Estamos aqui, graças ao seu trabalho também, que iniciou esse. esse Podcast, iniciou essa família do Estúdios de Power, Leandro, né, Leandro? Exatamente. Também agregando aí na família. Aline, muito obrigado, você faz parte desse, desse time do Coempreendedor. empreendedor <laughs> Obrigada tá? pelo convite, tá? É, para mim tá sendo super, assim, maravilhoso me estreia no podcast. Obrigada por essa oportunidade, adorei. Não ó eu ruim. vou te falar que você tem tudo a ver para esse lado aqui é. tocar o seu próprio o meu próprio falar público, olha só. soltar a voz <laughs> você é uma professora nata você, ah, de verdade obrigada, obrigada. você conseguiu transmitir para nós uhum. leigos no assunto muito conteúdo que a gente hoje já consegue explicar para outras pessoas né a é, função verdade. como funciona né uhum. é o, os nomes aqueles nomes bem técnicos <laughs> você trouxe de uma forma mais objetiva uhum. então Parabéns, ah, não tô obrigada. puxando o um saco, não. Outras <laughs> pessoas vão comentar. Inclusive, assim que terminar essa live, uhum. é, por favor, acessa o chat. O chat você vai ver com tanto de pessoas comentando legal, aqui, vou agradecendo. Responder todos é, Que por acaso que eu não respondi aqui, podem. É, você tá, você tá falando aqui, não tem como a gente lá ficar uhum. lendo, pelo amor de Deus, né? Perdoa ela, Isso. mas acessa lá. Ó, <laughs> oh, mas eu gostaria muito de pedir uma coisa uhum. muito importante. Meu, enche a clínica lá, fala que viu no que quer uma consulta. Ó. Uhum. Oh, Vai lá e tormenta Não ela, fala, eu quero a minha quer. consulta. Gente, a gente <laughs> Olha, precisa dar resultado. Olha, vamos fazer uma coisa? Então, quem assistiu ah. aqui o podcast, ah. que tiver com algum problema, assim, de micose nas unhas, algum fungo... Né, pode ir lá, não vai ser cobrada avaliação. Eu faço uma avaliação pra gente né, fazer aí essa e análise, que ver direitinho o que, que é. Então, não vai ser cobrado a avaliação para quem precisar desse cuidado nas unhas. Marco morada comigo, Dona passa Alda. lá que a gente dá uma olhada e vê o que pode fazer aí. Já, aí né a, gente... Dona Alda, a senhora não tem desculpa. Tem... Leandro não tem desculpa. Você <laughs> vê, não, não vai, vai, ter vai escapar custo. agora. Cobra dele pra gente levar lá. Verdade. Né? E, e nossa muito obrigado viu yeah. aí ó, o pessoal que vai ganhar uma consulta grátis aí só para é. para avaliação <laughs> quer mandar um recado para alguém quero agradecer né a todos que estiveram com a gente até agora a, a, todos que também me indicaram vir aqui né que estiver tive muitas indicações <laughs> vai lá no podcast do empreendedor tal então assim muito obrigada é, quero agradecer também a Todas as pessoas que fizeram parte né, desse meu crescimento profissional desde o início até hoje, e a todas as minhas clientes que maravilhosas, que eu amo, cuido com muito carinho. <laughs> minha princesa que está aqui, que sempre me acompanha nesses eventos, né, filha? <laughs> o meu pequeno que deve estar em casa ouvindo a mamãe e assistindo também pelo celular. É verdade. Eu, Felipe, beijo, mamãe te ama. A minha mãe, que sempre dá o maior apoio, né, imagina, tá sempre aqui comigo, Heleni. E é isso, gente. Muito obrigada. Estarei sempre seguindo aí nesses estudos. Pretendo continuar sempre com esse olhar, esse foco para a profissional das unhas, né? Porque é um nicho que eu vejo que não tem um olhar tão, né? Assim, de cuidado, ali de aperfeiçoamento. E a gente vai arrasar e cada vez mais profissionais estarão capacitadas para fazer um atendimento de nível, né? Um nível superior, como esse que eu faço, diferenciado. E é isso aí, gente. Muito obrigada. Obrigada a vocês pela oportunidade novamente. Olha, <laughs> <laughs> e, e, e olhando para aquela câmera ali, ó, para você, uhum. tá você que está acompanhando aí, para você que está assistindo, faz um print daqui tá agora, marca a gente lá. Eu vi no co-empreendedor que a gente vai estar tá repostando aí vocês. Ó, oh, ah, é, é, a gente faz é uma pose aqui, tira um essa print, coisa, tira, um print, tira o print, é, tira um print e ganha a sua falar. consulta grátis, a sua avaliação grátis. Ah, que legal, gente. Muito olha, bom. só dar o último recado, gente. Pra você que é, é manicure, trabalha com a estética das unhas, é, gente, olha o tanto de conteúdo é, que foi falado hoje, e é importante, é, como a Aline falou, não tem problema nenhum. Ela não está dando contraindicação, ela está só pedindo para as pessoas terem um alerta à saúde, ao tipo de material que está sendo usado, uhum. né? Não, não significa que tá sendo feito errado, pelo amor de Deus. Isso. Veja como um aviso, como um alerta e também como. É, é, veja como futuro, como que vai se comportar, principalmente essa área profissional. Ela pediu para, inclusive, né, é, que as profissionais dessa área elas tenham é, essa essa é, posição no mercado, porque é uma uhum. posição muito importante. E olha o tanto de coisas, olha o tanto de é, preocupações na saúde que o que o profissional que faz a unha tem que ter. Né, olha esse alerta! Né, não é simplesmente pegar um alicate, sair fazendo a unha e, e pelo contrário, é, é ter o, o, a bagagem, ter a informação para quando o seu cliente perguntar de você perguntar oh, como que funciona você. Te, todas as informações na ponta da língua e trazer segurança e rentabilidade para o seu negócio. Isso que é importante, né, né, Aline? Com certeza. E você, às vezes, não saber da informação no momento, também não te desvalida. Você Sim. só vai falar, olha, eu não vi nada sobre isso, vou... vou procurar saber e aí na próxima vez que a gente se encontrar, eu te respondo, aí, tá ó, bom? É isso e isso é, é normal, é natural, porque eu me lembro que quando eu era cliente, eu perguntava para a manicure, ai, que gel é esse que você está usando? Não porque eu estivesse desconfiada, mas porque eu tinha curiosidade, porque desde aquela época eu sempre gostei desse mundo, né? E eu percebia que elas se sentiam na defensiva, como se eu estivesse desconfiando do trabalho. Mas hoje eu percebo que elas não tinham informação. Não Sim. havia informação. A pessoa que vendia para ela não falava para ela: olha, dona fulano, esse aqui, esse gel é feito disso, daquilo. Você vai utilizar por tanto tempo. Não havia nem explicação. Ela, o cara entregava o material para ela e ela que ia procurar na internet ou vinha ali uma, um, um impresso, né, escrito, deixe tanta, tantos minutinhos na cabine e acabou. O restante ela que se virava, né? Sim. Então assim. É, mesmo que você não tenha, eu estou aberta sempre aqui, as meninas que me procuram no Instagram sabem, eu sempre tiro dúvidas, sou super acessível, tem alguma dúvida, alguma coisa, procure e poto, me ponho à disposição mesmo para as profissionais que querem, de repente, dar esse passo, né? E acho que sempre que a gente busca uma informação, aquela informação muda o nosso olhar para o nosso tipo de atendimento, né? Então, espero tocar de alguma forma todas as profissionais ou mulheres que utilizam esse serviço. É, a partir de hoje, já vão olhar com, né? Um, um, um olhar vai, já vão ter um olhar diferente quando forem fazer as unhas, já vai estar tá um pouco mais, assim... É, orientada, né, sobre as possibilidades que dá esse, esse ramo, essa atuação. Que legal, gente. Você vê, ó, mesmo sendo um assunto que a gente não domina aí, o Leandro, é um, é um assunto que a gente conseguiu tirar aqui muitas informações e conteúdos. Vai ter que ter o replay, não tem jeito. Tem que ter o <laughs> um replay aí, principalmente na parte da, da evolução do laser. O laser é o que vai dominar o mundo. Gente, imagine é um, um tratamento sem aplicação. Sem invasão de no, no, no corpo, sem né? Uma coisa sensacional. E até os invasivos, né? Desculpa é. te interromper. Hoje as grandes cirurgias são feitas a laser, né? Então, o é. corte é feito sim, a laser, sim. porque você tem menos, né? Ali enfim, o mundo futuro é laser, é laser gente. Laser, gente. <laughs> é como você fala, laser é vida Sabe né? uma coisa <laughs> que é interessante falar: é. o laser ele não tem contraindicação. Uma vez eu falei com uma moça e ela me disse Ah, é podóloga aqui da minha cidade Disse que só podóloga pode usar Manicure não pode usar E isso não é verdade Qualquer profissional é, técnico em sua área Que vê utilidade para o laser de baixa potência pode utilizar sim para otimizar o seu atendimento. Então, desde que você tenha formação em laser, né, para você saber utilizar este aparelho e você atue numa área que faça sentido utilizar os benefícios, né, é, terapêuticos do laser de baixa potência, você está habilitada a utilizar sim dentro do seu atendimento. Então, hoje temos médicos Uh, fisioterapeutas podólogos veterinário todo mundo utiliza laser e eu venho com essa proposta de trazer para as mãos no atendimento da manicure também ter esta ferramenta que faz total diferença né na hora de entregar um resultado para sua cliente Show olha de bola. só tão agradecendo aqui ó o é Lucas, tá? Obrigado, tirou todas as minhas dúvidas. Pô, que ah, legal, sim. muito obrigado. Uhum. Você vê meu que homens, Marcelo também, o Marcelo é, tá mandando mensagem aqui. Meu outro, irmão, Man é. Mantovani? Lucas. Lucas? Ah, o <laughs> Lucas, pô! Olha! Ah, família toda! Aí, obrigado, Obrigada, hein, família! Pela família dele. <laughs> Marcelo Mantovani tá mandando também. Ah, dona amiga. Alda, ó, já viu, já ganhou já. seu presente aí, dona Alda, ó. Sua <laughs> consulta de presente aí. É, e eu, eu preciso mandar um beijo para a que é minha cliente que está me esperando, porque eu já passei ah, da Elizabeth, hora. Elizabeth, ir... me perdoa. Me cliente perdoa. de laser. É? Elizabeth, muito obrigado. Você vai ganhar um presente. Brincadeira, vai. né? Vai ganhar uma hidrata super hidratação nos pés, porque está me esperando. Só que legal. Gente, é isso. Muito obrigado. Ótima que semana, que Deus abençoe a todos. Quer um recado, Leandro? Vai mandar alguma coisa? Não, é isso. Só para lembrar, tá? Quem quiser contratar aí a Drip Power, alavancar a sua empresa, quem quiser aí mostrar. A gente cuida das suas redes sociais, a gente administra. Você que não tem tempo, talvez você que tenha até de dificuldade e quer que outras pessoas conheçam o seu trabalho, conte com a gente. É, né? fazendo bem para fazer sempre. Né? Com certeza. Precisa consertar seu celular, notebook ou tablet. Aqui ó, estão clientes da Dripower. É, até tive ó, agradecendo aqui a Aline, a Carol também, Ricardo Holz. É uma família que sempre utiliza dos serviços da Dripower, Power, Power Eletrônicos. Só acessar aí no Instagram, dripower.eletrônicos. Computador, notebook, celular, a gente faz o conserto e também vende acessórios, tá bom? É isso. Sozinha, obrigado. Valeu. Família, obrigado. Obrigado, Ótimo Aline. Sexta-feira estaremos aqui com o Igor, Igor Castro. Não é o Castro Castro, tá? é. é o Igor Castro, professor, <laughs> e vai ser sensacional falar sobre audiovisual. Olha obrigado, só. ótima quarta-feira. Te vejo lá. Tchau.